Em 2006, o Centro de Inteligência em Agravos Tropicais Emergentes e Negligenciados, CIATEM, tem como objetivo geral a elaboração de políticas públicas baseadas em evidências, geração e difusão de conhecimento, qualificação e produção tecnológica. Em parceria com a Universidade Federal do Piauí e Secretaria de Saúde do Estado, fortalece o sistema de saúde e ajuda no tratamento de doenças típicas do sertão brasileiro. Mais informações em ciatem.org.br. Nos acompanhe-nos nas nossas redes sociais. Boa noite. Gostaria de desejar boas-vindas, né, a todos vocês ao nosso webinário sobre a febre do Nilo ou da febre ouro-roxo, promovido pelo Núcleo de Agravos Emergentes Transmissíveis por Vetores, do CEATEM, né, em parceria com a Universidade Federal do Piauí e a Secretaria de Saúde do Piauí, a CESAP. Nesse momento, em posição de respeito, iremos ouvir o hino do Piauí. Nossas almas dos dons que possuímos, a esperança dos verdes das matas, a saudade das serras azuis. Piauí, terra filha do sol do Equador, pertencente à nossa vida, nosso sonho, nosso amor. As águas do Macaíba, rio abaixo, rio arriba, espalham pelo sertão, levam pelas quebradas, pelas várzeas enxamadas, meu canto de exaltação. Desbravando os campos distantes, na missão do trabalho e da paz, a aventura de dois bandeirantes, a semente da pátria nos traz. Sob o céu de imortal claridade, nosso sangue vertemos por ti. Vendo a pátria pedir liberdade, o primeiro que luta é o Piauí. Possas tu no trabalho fecundo e com fé fazer sempre o melhor, para que no concerto do mundo o Brasil seja ainda maior. Conservando a pureza do teu povo leal progredir, envolvendo na mesma grandeza o passado presente o porvir. E ao rio da filha do sol do Equador, sentir a nossa vida, nosso sonho, nosso amor. As águas do Macaíba, rio abaixo, rio arriba, espalham pelo sertão e levam pelas quebradas, pelas várzeas enxamadas, meu canto de exaltação.
Bom, eu gostaria de convidar, então, para compor a mesa de abertura do webinar sobre febre do Ouroposto, os seguintes convidados. O diretor-geral do CEATEM, professor Dr. Carlos Henrique Neri Costa, e os palestrantes, doutora Socorro Azevedo, doutor Joaquim Pintos Nunes Neto, ambos da instituição Evandro Chagas, e a doutoranda Sâmia Luzia Sena da Silva, da Universidade Federal do Pará. Então, nesse momento, eu gostaria de passar a palavra para o professor Carlos Henrique Neri Costa, diretor-geral do CEATEM, para realizar a abertura do nosso webinar. Boa noite, professor. Obrigada pela presença. Boa noite, professora Verusca. Boa noite, professora Socorro. Boa noite, professor Joaquim. Futura doutora Sâmia. É uma satisfação enorme que nossa pequena instituição recebe vocês aqui para difundir conhecimentos sobre essa importante doença e infecção que se passa, em particular, no nosso país. Nós soubemos agora da recente identificação, inicialmente sorológica, depois pelo PCR, do primeiro caso de Ouropuxa aqui em Teresina, mostrando que existe realmente um potencial de transmissão local e muito importante para nós médicos e demais profissionais de saúde fazer um diagnóstico diferencial com outras infecções febris e virais que tem aqui na região. Eu queria dizer para vocês, antes de apresentar o CEATEM e o papel que a professora Verusca tem aqui dentro, é um papel muito crítico para a instituição e para o Estado. O CEATEM surgiu de uma ocasião, pessoal. Boa noite, senhores ouvintes, eu não podia esquecer de cumprimentar vocês todos, quase que eu deixo escapar isso. Uma satisfação imensa de ter todos aqui assistindo os colegas do Evandro Chagas, uma instituição a que eu tenho muita estima, muita admiração, muito respeito. Quero dizer também que minhas origens, metade do meu sangue vem do Pará e do Maranhão. Então, nós somos aí, se procurar muito, vai ver, nós somos parentes aí. Mas eu fui recentemente em Belém, uma satisfação muito grande. Então, o CEATEM surgiu de uma circunstância muito peculiar, que foi logo durante aquela epidemia de febre amarela que teve lá no Rio de Janeiro, Minas e Espírito Santo, não sei se você se lembra, em 2017. Naquele momento, no comecinho de fevereiro, surgiu um caso de uma pessoa com febre vinda da região endêmica do Espírito Santo, onde a transmissão era muito intensa. Isso na praia, justamente antes do carnaval, que estava lotada de gente, onde a Aedes aegypti estava presente em grande quantidade. E naquele momento houve um momento de muita tensão, porque ninguém sabia ao certo qual o procedimento a fazer diante de uma circunstância como essa. Então surgiu um caso suspeito, é preciso uma reação da saúde pública de imediato, e o que fazer diante disso, né? Então, estava evidente que nós precisávamos de entender de ter habilidade, uma instituição de inteligência local para ajudar os tomadores de decisão a efetuar as medidas de intervenção de saúde pública necessária. Então, isso já ficou marcando bastante a necessidade de encarar esses desafios que, como a COVID-19 e como muitos outros, mais recentemente, chikungunya, zika e mais para trás, o próprio HIV e outras doenças, que estão emergindo, que surgem de repente, ou reemergem, e nós não sabemos como lidar com isso. Tá certo? Então, nós adquirimos a habilidade para lidar com esse conjunto de eventos, sejam eles transmissíveis ou não, é fundamental que tenha uma instituição pensante sobre isso. Como é o papel do Fiocruz, do Evandro Chagas, do Butantan e de muitos outros instituições importantes, ou Adolfo Lutz, importantes no controle dessas circunstâncias surpreendentes. Mas tinha um outro desafio ao lado, que são essas doenças que ninguém muda, que estão aí eternizadas, como a doença de Chagas, com a leishmaniose visceral, a tegumentar, né, hanseníase, tuberculose, que são as doenças ditas negligenciadas, porque não há muito interesse público, dentro do setor privado, e investir no conhecimento aí. Então, a partir desse conjunto de ideias, surgiu, entre umas poucas pessoas inicialmente,
a ideia de criar uma instituição que fosse capaz de pensar para isso, formulando políticas públicas, realizando pesquisas, recolhendo conhecimento estabelecido, treinando o pessoal que lida na área de saúde ou outros jovens profissionais e, eventualmente, no futuro, tratando também da produção de insumos biotecnológicos. Então, foi essa a ideia que surgiu, a instituição é incipiente, ela tem 2 anos e pouquinho agora, é muito carente, não temos espaço físico bem delimitado ainda, trabalhamos particularmente virtualmente, em casa ou no seu laboratório, professora Verusca lá no laboratório dela, o trabalho do nosso, professor Wagner no dele, e assim nós vamos à distância, mas graças a esse importante instrumento de comunicação, que são essas plataformas online, nós estamos até, inclusive, mais ativos agora, em épocas de pandemia, né, Verusca, do que estávamos antes, nos encontrando mais, conversando mais. Então, é essa instituição que se propõe a lidar com esses eventos novos. Vale lembrar que, em fevereiro do ano passado, antes de ter o primeiro caso aqui no Brasil, nós aqui em Teresina, através do CIATEM, já fizemos o primeiro grande evento de Covid, alertando a população, jornalistas, esclarecendo os gestores do que vinha pela frente, como acabou chegando. E assim nós estamos também fazendo agora com o Oropush, aqui no Estado, e esperamos que isso venha ajudar também os gestores a lidar e refletir sobre esse problema, assim como a comunidade científica. Então, eu os recebo com todo carinho, com o meu mais profundo agradecimento pela disponibilidade nessa hora já um pouco tarde do dia, estarem se disponibilizando a partilhar conosco os seus conhecimentos. Muito obrigado, mais uma vez, sejam bem-vindos ao encontro. Professora Verusca, meu agradecimento especial à senhora, que veio lá das Minas Gerais, como a professora Dorcas veio também, a brilhantar aqui o nosso estado. Muito obrigado a todos. Eu que agradeço, tenho aprendido muito com todos vocês, o CEA tem em especial o senhor, professor. Bom, eu queria dizer umas palavras antes da gente iniciar de fato, porque esse webinário ele foi pensado após o diagnóstico dos primeiros casos humanos da febre ouropuxa aqui no município de Teresina. Né? Então, apesar de não ser uma arbovirose nova no Brasil, né, muito pouco se sabe sobre as condições epidemiológicas que permitiram a transmissão deste arbovírus em nosso estado. Né? Então, assim, nesse encontro, nós vamos ter a oportunidade de conhecer um pouco os aspectos clínicos da febre ouropuxa, bem como os métodos diagnósticos atualmente utilizados, os aspectos epidemiológicos, a transmissão vetorial, os vetores e os meios de controle e profilaxia da febre ouropuxa. Então, nesse momento, eu gostaria inicialmente de agradecer aos palestrantes pela disponibilidade, por estar aqui nesse momento, colaborando com o conhecimento de vocês, para que a gente possa entender um pouquinho o que está acontecendo no nosso estado. Então, nós iniciaremos as palestras e, após o término das 3 apresentações, vocês terão um momento com o pessoal do chat com suas perguntas. Então, a primeira a apresentar é a doutora Socorro. Boa noite, doutora. Boa noite. Enquanto a senhora vai se organizando aí com os slides, vou fazer um pequeno resumo aí desse universo, dessa vida toda cheia de atividade que a senhora tem. Tá? Então, a doutora Socorro Azevedo vai ministrar aí a palestra intitulada Aspectos Clínicos da Febre Ouropuxa, da suspeita ao diagnóstico. É virologista, médica, pesquisadora em saúde pública, professora do programa de pós-graduação em Epidemiologia e Vigilância em Saúde do Instituto Evandro Chagas, tem experiências em doenças tropicais, especialmente nas arboviroses. Aí destaca-se dengue, zika, febre do Nilo Ocidental, chikungunya, febre amarela, febre ouropuxa, entre outras, arboviroses neuroinvasivas. Atualmente, a doutora Socorro pertence à seção de
Virologia e Febres Hemorrágicas do Instituto Evandro Chagas. Então, em nome do CEATEM, doutora, gostaria mais uma vez de agradecer a sua presença e fique à vontade. Boa noite, Verusca. Boa noite, professora. Boa noite a todos, meus colegas, Joaquim, Sâmia, e a todos que estão presentes nesse evento. Inicialmente, quero agradecer o convite e dizer que, professor Carlos, são os pequenos frascos que têm as grandes essências. Então, a gente começa pequeno, imagina que está começando pequeno, mas eu imagino que esse movimento é muito grande, ele tem muito a render ainda. Então, parabéns a todos pela ousadia de iniciar essa instituição, que está nova, mas certamente já há de frutificar bastante. Me convidaram para falar em 30 minutos sobre os aspectos clínicos da febre do Uropoxo. Então, a gente vai tentar passar um pouco de algumas questões que envolvem a questão clínica desse agravo. Queria dizer que esse é um agravo muito conhecido aqui na Amazônia, desde a década de 50. E que há alguns anos a gente vem alertando de que esse vírus ele poderia dispersar. E, de fato, a gente vai ver aqui que de uns anos para cá isso vem ocorrendo, não só ao longo do Brasil, mas em outros países da América. É uma doença negligenciada, muito pouco conhecida, e que realmente necessita ser conhecida para poder ser suspeitada e, a partir daí, investigada e diagnosticada. Então, vamos iniciar, feitas as apresentações, os agradecimentos, a nossa pequena contribuição. Antes, eu queria lembrar que esse é um conceito que vem se tentando muito resgatar de uns anos para cá, na fala de saúde única, olhar One Health, e que, de fato, não é novidade, há muito se faz isso, porém, com o passar dos anos, a gente acabou fragmentando esse olhar e deixando de ver o todo, e olhando muito de forma específica, ou só o ambiente, ou só os animais, ou só o homem, né? Ou muitas vezes, dentro do próprio homem, apenas o universo, né? Só um coração, só um fígado. E realmente a gente precisa, Covid mais do que nunca vem mostrar para a gente, de que esse olhar precisa sim ser resgatado e a gente precisa olhar o todo, lembrando que nós somos um ponto dentro do universo. E tudo que reflete dentro do universo, em qualquer esfera, também vai refletir na saúde do homem. E de fato, as arboviroses têm muito a ver com esse contexto, porque elas estão envolvidas num processo de ciclo biológico de interação justamente entre o ambiente, os animais e o ser humano. E na grande maioria dessas doenças ditas arboviroses, o homem é um agente que foi acidentalmente infectado quando entra no nicho, no ambiente em que esses vírus existem. É assim com a febre amarela, que a gente vê muito ocorrendo no ambiente silvestre, e é assim para outros arbovírus. E, de fato, ao longo do tempo, a vigilância das arboviroses, ela sempre tem vindo pautada em 4 eixos principais, que justamente olha esse olhar único. Faz a vigilância humana, a vigilância de animais, muito conhecida como as epizootias hoje, né, e que abrange uma série de animais, como não só macacos, mas equídeos, aves principalmente também, a vigilância entomológica e ambiental e a questão laboratorial e de insumos e reagentes que está dentro desse contexto. E, diante de toda a modificação ambiental,
é que a gente se vê diante dessa emergência ou reemergência que muito bem o professor Carlos nos colocou, desses agentes pouco ou esquecidos dentro do contexto da saúde pública. É assim com o Ouroposto também. E outros fatores têm influenciado drasticamente no surgimento de novos patógenos, né, que afetam a saúde humana, ou ainda de patógenos que já existem e que começam a se dispersar, se difundir ao longo de áreas onde antes não eram encontradas. Então, a gente tem rotas globais, que a gente não precisa detalhar aqui, mas que é um COVID agora, a gente aprendeu lições imensas. As condições climáticas que estão diretamente relacionadas com a questão do ambiente e dos vetores, né? As doenças vetoriais têm sofrido um grande impacto com as mudanças climáticas. E, claro, a presença de populações suscetíveis, que é o que a gente vê em alguns locais. Foi o que aconteceu com chikungunya, quando chegou, com zika, né? E é o que vai acontecer com o Ouroposto em diversas localidades do país e das Américas. Apesar da gente ter, hoje, os cenários diferentes, antigamente se falava muito das doenças amazônicas, hoje a gente sabe que existem cenários diferentes dentro do país, né, porque nós somos um país continental com diferentes áreas, com diferentes climas, mas que possibilitam que esses vetores, agentes transmissores desses vírus estejam presentes. Então, o Joaquim vai falar um pouco dos vetores para a gente, mas esse potencial dentro dos países tropicais e subtropicais, ele é frequente, e os vírus também, assim como os vetores, eles também querem se perpetuar e melhorar a cada dia. Então, essa é uma realidade. Falando um pouquinho sobre esse vírus, a gente chama de vírus Ouroposto porque era assim que era batizado antigamente, mas com a reformulação, o nome é Ouroposto otobunhavírus, mas a gente continua chamando Ouroposto. Ele pertence a essa família, Peribunyaviridae, ao gênero Ortobunyavirus. E esse vírus, ele tem uma característica interessante dentro de outros vírus que estão dentro dessa família, que é ter um genoma com 3 segmentos, um pequeno, um médio e um grande. E isso confere a esse grupo de vírus uma capacidade muito grande de mudança, de transformação, principalmente de rearranjo genético. E é verdade que ao longo dos anos, a gente que acompanha alguns desses vírus, como o hantavírus, o Ouroposto e outros ortobunhavírus, a gente vê muitos vírus trocando de segmento e dando origem a uma nova espécie viral. Então, essa é uma característica muito importante que mostra a capacidade de rearranjo desses vírus, o que leva a mais uma preocupação, porque uma vez que eles têm essa capacidade de se rearrumar, reagrupar, rearranjar, eles também podem conferir capacidades diferentes da que nós conhecemos hoje, talvez maiores ou não, mas é uma capacidade. Existem 4 genótipos desse vírus já identificados e conhecidos. No estudo recente que foi feito, a gente identificou algum. Sendo que, desses 4 genótipos existentes, 3 circulam na América Central e do Sul, e o genótipo 4, curiosamente, só foi detectado em uma amostra da década de 80, isolada em Manaus, no Amazonas. Esses 4 genótipos circulam, como a gente mencionou, tanto no Brasil quanto em outros países da América Latina. E o que a gente tem visto é que ao longo das décadas, nesse mapa a gente pode ver, as bolinhas representam décadas, que vai desde 1970 até a década de 2010, ou seja, já está um pouquinho atrasado, mas ele é interessante para mostrar para a gente que ao longo das décadas, como o vírus foi se espalhando para outros locais, não só do Brasil, como também de outros países, né, latino-americanos. E
Vale destacar aqui, já que a gente está falando aqui do Piauí, que além de casos humanos, existe a detecção do vírus Oropouche em algumas espécies de animais, né, que são ditas reservatórios. É, inclusive na região Nordeste. Então, essa ideia de que o vírus Oropouche é reservado ao ambiente amazônico já não é mais verdade. Foi até alguns anos atrás. Mas, basicamente, da década de 80 para cá, ele tem se dispersado amplamente e sendo detectado em várias regiões do país. Como vocês podem ver, a gente tem casos em Mato Grosso, em Tocantins, na Bahia, Goiás, Minas, Mato Grosso do Sul e por aí vai. E digo mais, é muito provável que ele esteja amplamente distribuído já em outros, né, locais, inclusive ainda não detectados, como foi o caso do Piauí. Como uma doença que é muito pouco conhecida, não tem um diagnóstico, porque quando você não conhece, você não suspeita, né? Então, fico alerta aqui para a gente entender que, na verdade, essa dispersão ela já vem acontecendo ao longo de algumas décadas atrás e que, sim, a gente vai certamente detectar esse vírus em outros locais do país. É só para ilustrar aqui que desde 2005 a gente tem detectado, então, essa dispersão do vírus ao longo do país. E, mais recentemente, curiosamente, o vírus que pouco tinha sido detectado, causando casos de doença neuroinvasiva, nos últimos anos tem sido detectado alguns relatos, que a gente vai mencionar depois. E aqui, só para ilustrar algumas matérias que demonstram isso que a gente está falando, né? Que no Brasil, de alguns anos para cá, alguns estados vêm relatando esse surgimento, essa detecção do vírus, né? E também em outros países da América, como no Peru, em 2016, na Guiana Francesa, isso foi em dezembro, e também a Organização Mundial de Saúde, inclusive, elencou essa arbovirose, que é de importância em saúde pública, como emergente desde 2020. Entrando agora nos aspectos que chegam um pouco mais próximos da parte clínica, esse quadro ilustra um pouco o que se costuma muito falar com algumas arboviroses. E o vírus Oropouche não é diferente, ele é capaz de produzir três tipos de síndrome clínica. A síndrome febril, a síndrome febril exantemática e a síndrome neurológica, onde cursa com comprometimento do sistema nervoso central e talvez periférico. O período de incubação, que é o período que vai desde a infecção até o início dos sintomas, costuma durar em torno de 3 a 6 dias, mais ou menos uma semana. É uma doença que começa subitamente e existem casos assintomáticos também, porém, os casos que têm sintomas, como a gente mencionou, podem ser classificados nessas três síndromes, sendo que na síndrome febril, o que a gente vai ter prioritariamente ou mais preponderante é a febre como característica mais importante. Além dos outros sintomas que eu vou mencionar aqui, que fazem aquele diferencial da febre do Oropouche com outras doenças, virais ou não. Mas, além da febre, ele pode ter um quadro febril exantemático. Nos casos febris, a gente vai mencionar mais lá na frente, os principais sintomas que a gente vê. E, normalmente, esses sintomas também estão presentes no quadro febril exantemático. A única diferença é que o paciente apresenta exantema. E vale ressaltar que quase 50% dos pacientes com febre do Oropouche têm um exantema, que é aquela mancha, né, na pele, e que é semelhante àquelas que a gente vê no dengue, que a gente vê no chikungunya.
Muitas vezes é um exantema maculopapular, que a gente chama, né? Um exantema importante que chama atenção e pode confundir. Uma das características extremamente diferentes e importantes da febre do post é o que a gente chama de recorrência de sintomas. E o que é isso? É, o paciente ele tem a doença e ele tem uma melhora com 3, 4, 5 dias. E ele fica, os sintomas desaparecem, ele fica bem. E depois de alguns dias, e esses dias podem demorar 2 semanas, 3 semanas, às vezes até 1 mês, os sintomas retornam. É, não há estudos que demonstrem o porquê, a patogenia dessa recorrência. Mas isso é muito frequente, em torno de 60% dos casos da doença existe essa recorrência, mostrando que é uma doença bifásica, ela tem 2 fases. É, a patogenia dessa doença é pouco conhecida, os poucos estudos que existem são experimentais, mostraram um tropismo do vírus importante para as células hepáticas e também para o sistema nervoso. Não há casos até hoje associados a óbito pelo vírus Oropouche. Uma questão interessante é que desde a epidemia da década de 80, que ocorreu aqui no estado, em Belém, foi quando ocorreu a primeira detecção de caso neurológico por febre do Oropouche. E também nesse mesmo período se observou que em algumas gestantes houve o relato de situações inusitadas, como abortamento, parto prematuro. Então, desde lá, se aventa essa possibilidade, porém, a gente nunca tinha feito, né, a gente que eu falo, o Instituto, com seus precursores, né, pesquisadores, nunca tinham se atentado para fazer um estudo sobre isso. E com a chegada do Zika, que veio ensinar muita coisa para a gente, levantou novamente essa questão, e um estudo está sendo realizado para ver se isso é fato. Um estudo experimental em hamster. Um estudo mais recente que a gente fez mostrou que aqui a gente frequentemente tem casos esporádicos ao longo dos anos, ou seja, se detecta 1, 2, 3 casos em municípios diferentes, então a doença é endêmica aqui mesmo, mas a gente frequentemente também, com o passar dos anos, normalmente quando se passam 10 anos, isso é uma outra característica interessante, a gente se depara com um novo surto, e em 2017 a gente detectou o início de um novo surto de febre do Oropouche, que aconteceu aqui, curiosamente, afetou pessoas de outros estados que vieram à capital paraense, inclusive tem um estudo publicado de um médico, inclusive, que veio trabalhar na região metropolitana de Belém e adquiriu a febre do Oropouche e desenvolveu um quadro neuroinvasivo. Nesse período, nós detectamos também mais 2 casos de doença neuroinvasiva ocasionada pelo vírus Oropouche. E aí vamos falar um pouquinho dos sinais e sintomas da febre do Oropouche. A febre é um sintoma muito presente na febre do Oropouche, em torno de 80% a 90% dos casos tem febre. É uma febre moderada, de início súbito, que dura em torno de 4, 5 dias na primeira fase. Quando tem a recorrência, ela pode retornar. A dor de cabeça é um sintoma muito frequente também na febre do Oropouche, mas ela tem características bem distintas das outras arboviroses. É uma dor de cabeça intensa, geralmente frontal e nucal, atingindo a parte da nuca. É uma dor que às vezes não cessa com o uso de analgésicos comuns e pode persistir por vários dias, inclusive é um sintoma que pode permanecer mesmo após o paciente ter saído da fase aguda da doença. Então,
é um sintoma que chama a atenção, o paciente reclama de uma dor de cabeça muito forte, que a diferencia das outras arboviroses, como eu falei. Dores no corpo estão presentes, tanto na forma de dor muscular, quanto na forma de dor articular, porém, é uma dor semelhante àquela que a gente vê nos quadros de dengue. Mais interessante que na febre do Oropouche, existe uma queixa muito importante de dor lombar, uma dor muscular na região lombar importante, que a gente vê muito frequentemente nos pacientes. É uma doença extremamente debilitante, apesar de não ter associação com caso de óbito, ela é uma das arboviroses que mais afasta do trabalho, porque ela incapacita, ela debilita demais o paciente. O paciente não consegue realizar suas atividades porque ele fica muito prostrado. Quando começa a surgir a associação de dor de cabeça associada a vômitos, dependendo dessa característica, é bom ficar alerta, porque pode ser o início de um quadro neuroinvasivo. Uma das coisas que a gente não consegue muito avaliar é essa questão de recorrência, porque é difícil a pessoa que atende o paciente pela primeira vez buscar essa informação. E o paciente, muitas vezes, ele não relata, porque ele também não faz essa associação. Outros sintomas podem estar presentes, mas, caracteristicamente, o que desenha os quadros clássicos da febre do Oropouche são a febre, a dor de cabeça, que é muito característica, e a recorrência. São sinais que chamam a atenção e diferencia das demais arboviroses. E como começa o diagnóstico? Aí eu coloco um pouco, que geralmente começa assim, né? Meu filho está doente há alguns dias, o que que ele tem? E aí vem uma resposta que a gente não gosta de ouvir, né? Nem o paciente e nem a gente que está atendendo o paciente. É uma virose, é uma simples virose. A gente sabe que não é verdade, né? Não existe uma simples virose. Existem quadros que são clássicos, estão dentro do esperado. Então, daí a importância da gente investigar, conhecer, para poder investigar. A gente acabou de ver que é uma doença que pode levar a quadro neuroinvasivo, e mesmo que não leve a um quadro neuroinvasivo, é uma doença extremamente debilitante. Então, é preciso entender também como a doença ocorre. E como começa o diagnóstico? Começa escutando, né? Conhecendo a história de doença do paciente e tudo que está envolvendo essa história. Se for necessário, detalhar os dados clínicos, uma vez que a gente vê que é nesse detalhamento que a gente faz o diagnóstico diferencial, quando está fazendo a avaliação clínica. Apesar de a gente ter febre, tanto em dengue, como em zika, como em chikungunya, como em Oropouche, elas têm características diferentes. Da mesma forma que o surgimento de exantema nelas também tem suas características. A dor de cabeça pode estar presente em todas elas, mas tem as suas peculiaridades também. Então, eu não gosto muito de dizer que elas são doenças semelhantes. Eu gosto de dizer que elas têm sintomas que são semelhantes, mas não são doenças iguais. São completamente diferentes nos seus quadros clínicos clássicos. Né? Então, é preciso conhecer esses detalhes que fazem a diferenciação entre essas doenças. Também é importante a questão dos dados epidemiológicos, né? Esse paciente viajou, ele se deslocou para uma área onde determinadas doenças são mais frequentes, como é o caso, né, do Oropouche na Amazônia, ou outros países sul-americanos. Ele tem uma ocupação que o faz estar próximo de área de mata, ou ele reside numa área muito próxima de mata, aqui na Amazônia isso é muito frequente. Ou ainda, existem outros casos acontecendo, pessoas que
viajaram com ele, se deslocaram com ele, ou trabalham com ele, estão tendo também sintomas semelhantes? Então, é uma série de questões que precisam ser bem avaliadas no momento em que a gente acolhe esse paciente, né, para fazer a suspeita clínica. Depois disso, a gente precisa examinar, porque existem sinais, né, que podem nos alertar para determinadas questões. No caso da febre do Oropus, né, um exame neurológico é bem-vindo, porque esse paciente ele pode ter sinais ainda muito discretos de comprometimento do sistema nervoso. E além do exame físico, que é protocolo para a gente avaliar outras questões, né, como acometimento de manchas na pele. É frequente também os pacientes com Oropus queixarem de uma pequena tosse ou uma irritação na garganta, o que é importante também ser avaliado. Gostaria de lembrar que, apesar da gente não ter uma ficha de notificação exclusiva da febre do Oropus, é uma doença que tem CID, CID-A93.0, há alguns anos, e ela consta da lista de notificação compulsória, ou seja, ela precisa ser notificada imediatamente após a suspeita, no máximo até 24 horas, nas três esferas, porque ela está incluída no item I-20 da portaria de 2020 a 2064, em que fala justamente da notificação de arbovirose de importância em saúde pública, ou em situação em que esteja ocorrendo um surto que extrapola aquela capacidade de contenção, ela entra também no item 16, talvez, se for de âmbito maior, né? E o diagnóstico, a partir do momento que eu suspeitei? Eu sempre digo que o diagnóstico de arbovirose é uma investigação científica, porque ele não é muito simples, às vezes. E ele passa pelos exames inespecíficos que precisam ser solicitados à medida em que a condição clínica do paciente remete a essa necessidade. Então, se é um caso com suspeita neurológica, a gente precisa solicitar os exames para avaliação e os exames de hemograma e outros que são necessários. No diagnóstico específico, a gente tem ferramentas no Instituto, mas, infelizmente, a gente não tem ferramentas disponíveis em larga escala para o diagnóstico desse vírus ainda. Existem kits comerciais que já foram submetidos a testes, mas a gente não tem eles disponíveis, assim, como a gente tem para chikungunya, para zika. E algumas questões que precisam ser levadas em consideração que podem interferir no diagnóstico laboratorial desses casos. A gente precisa lembrar que a gente precisa coletar a amostra adequada para fazer o diagnóstico bem feito. Se é um caso neurológico, não posso coletar só sangue, porque a amostra de sangue por si só, ela não é suficiente para fazer a associação do comprometimento neurológico com o agente encontrado no soro. É preciso ter o líquor, e ele precisa ser coletado num tempo oportuno, tanto o sangue quanto o líquor. A gente vai falar um pouquinho mais lá na frente. As condições de coleta devem ser as melhores, obedecendo os critérios de asepsia. O armazenamento e o transporte são fundamentais, porque se eles ficarem em temperaturas inadequadas, o diagnóstico pode ser comprometido por conta dessa temperatura inadequada. O diagnóstico na fase inicial da doença, que gira em torno até o quinto dia, é o diagnóstico virológico, onde a gente tem possibilidade de detectar o genoma do vírus ou fazer o isolamento do vírus. Desculpa, essa é minha escada. Só um minutinho, por favor.
Perdão a todos, minhas cadelas nesse horário ficam malucas, mas vamos lá. Então, nesse período virêmico, a gente tem possibilidade, então, de fazer o diagnóstico pela detecção do genoma do vírus ou ainda do isolamento. Sendo que o vírus oropoxo é muito difícil de ser isolado quando já se tem mais de 4 dias. Né? Normalmente, os isolamentos que a gente tem obtido são na fase bem inicial mesmo da doença. O diagnóstico sorológico, ele está indicado, então, na fase aguda, mais posterior da doença, e a detecção do anticorpo IgG, que no Instituto a gente faz através do teste de inibição da aglutinação, mais na fase convalescente. Como eu disse, o diagnóstico virológico pode ser feito pela detecção do genoma e isolamento do vírus. E por que a gente precisa utilizar testes sorológicos? Porque na maioria dos casos, o paciente ele não chega na fase inicial da doença, né, para o atendimento. Ele já vem com alguns dias de doença e a gente já perdeu a oportunidade de coletar o material para fazer o diagnóstico virológico. Então, é um meio alternativo que a gente tem para fazer o diagnóstico e a gente tem a capacidade de, nessa fase, detectar anticorpos específicos produzidos para esse vírus. No Instituto, a gente tem possibilidade de fazer 3 tipos de testes sorológicos, mas a gente vai falar aqui apenas daquele que a gente utiliza na rotina diagnóstica, que é o teste de inibição da aglutinação, que faz a detecção de anticorpos totais, ou seja, quando esse teste ele é aplicado, ele vai detectar anticorpo da classe IgG, IgM, IgA, todos os anticorpos. É um teste extremamente sensível, porém pouco específico. Também vamos falar do teste que detecta anticorpos da classe IgM, que é o ELISA, o ensaio imunoenzimático, que é um teste bastante sensível e específico. O teste de H, ele é de fácil execução, vou passar para a gente ver. É um teste que se baseia na detecção de anticorpos inibidores da hemaglutinação, onde, quando há a presença do vírus, ele reage com a hemaglutinina e ocorre a hemaglutinação, então, e quando não há a presença do anticorpo, ocorre o inverso. É um teste que a gente utiliza na rotina para fazer uma espécie de triagem nas amostras, porque ele é testado simultaneamente para 19 tipos de vírus. Então, aqui, e a gente tem painéis distintos para amostras humanas, de primatas não humanos, né, e outros animais também de aves. Então, o vírus oropoxo, ele entra nessa triagem e através desse teste a gente pode detectar anticorpos, tanto para homem como para os animais e as aves. O teste de ELISA é um teste muito simples de ser aplicado, e a gente utiliza uma imunoglobulina, uma anti-imunoglobulina humana, e adiciona, então, o substrato que, se houver a presença do anticorpo, ele vai mudar a coloração do soro, mostrando a positividade. No Instituto, a gente utiliza uma espécie de fluxograma, onde as amostras elas passam por uma triagem, tanto virológica quanto sorológica, dependendo do tempo de doença. Então, se ela tem menos de 5 dias, a gente faz a triagem através dos testes virológicos. Se tem mais de 5 dias, a gente faz a triagem através dos testes sorológicos. E dessa forma, mesmo não tendo uma história clínica detalhada dos casos, a gente consegue fazer o rastreamento laboratorial. Porque o ideal era a gente começar com a suspeita. Mas normalmente o que ocorre, e foi assim no caso do Piauí, é que a gente, ao submeter a amostra no teste de H, que é esse teste, esse painel que faz a triagem, a gente encontra o anticorpo, submete ao ELISA e aí consegue detectar o caso positivo. Porque muitas vezes a história não tem esse detalhamento e não faz a gente lembrar da doença. E aí eu trouxe essa questão aqui da expectativa-realidade para mostrar um pouquinho para vocês que justamente no teste de H, que é esse painel aí que foi feito, o vírus oropoxo, que é esse 91 aí,
ele é detectado nesse teste de triagem, e quando a gente vai para o ELISA, a gente tem a possibilidade de diagnosticar um caso recente da infecção. É, e normalmente a gente, quando tem um teste de IH reagente para mais de um vírus, a gente faz o teste de ELISA para vários vírus. Muitas vezes é por isso que o nosso resultado demora a chegar para vocês. Mas, às vezes, a gente se depara com algumas situações como essa. E quando a gente vai fazer o ELISA, a gente tem resultados reagentes positivos para três tipos de arbovírus de famílias diferentes, onde eu, classicamente, não posso dizer se é uma reação cruzada. A gente precisa lembrar que os anticorpos da classe IgM, uma vez detectados no teste, eles podem permanecer detectáveis por vários meses. Então, num caso onde a gente encontra esse tipo de perfil, o que a gente pode dizer? Esse paciente, ele já teve contato recente com chikungunya, infelizmente, com chikungunya, com dengue e coropox. E isso a gente vê ocorrendo, o Nordeste viveu uma situação bem difícil, alguns anos, onde a gente via muito esse tipo de reação. E lá não é diferente no nosso laboratório. E os nossos desafios? Ter serviços de saúde preparados, né? Conhecedores dessa doença, laboratórios capacitados para fazer o diagnóstico, outros setores envolvidos nessas questões, principalmente a questão entomológica, que é muito importante. Ter uma vigilância sensível, conhecedora do processo. E hoje, mais do que nunca, estar alerta, porque a gente cada vez mais vai ter novos agentes, nova doença. Eu trouxe essas duas matérias, que elas nem são recentes, mas são matérias que mostram o quanto a gente está vulnerável a novos agentes. Uma legião de vírus detectada e descoberta no oceano, né? E como os vírus se propagam dentro de um avião ou de um lugar para outro através do avião. Então, nós, esses desafios, eles estão presentes, estão muito próximos de nós, e nós precisamos realmente estar preparados para enfrentá-los, né? Deixo aqui uma frase para a gente pensar, que é o início da sabedoria e a admissão da própria ignorância. Todo meu saber consiste em saber que nada sei. Então é assim, a gente não sabe nada diante desses agentes e a gente precisa se preparar, né? Ter a humildade de entender que nós precisamos conhecer, precisamos ir atrás para entender. Muito obrigada a todos. E espero ter contribuído. Bom, obrigada, doutora Socorro. Foi ótima a sua apresentação. Gerou muito mais dúvidas do que exatamente esclarecer, né? Porque é um tema que é bem complexo. Mas vamos deixar as perguntas para o final. Então, nesse momento, eu gostaria de convidar o doutor Joaquim Pinto Nunes Neto para ministrar a sua palestra, intitulada Oropox, Vigilância e Diagnóstico. Professor, enquanto o senhor se organiza aí com a apresentação, eu vou fazer, né, a sua apresentação bem resumidinho aqui, porque o seu currículo também é bem extenso. Então, o professor Joaquim é biólogo, doutor em agentes infecciosos e parasitários, pesquisador do Instituto Evandro Chagas, professor titular no programa de pós-graduação de Biologia Parasitária na Amazônia, pela Universidade Federal do Pará, é responsável técnico do Laboratório de Entomologia Médica da Seção de Arbovirologia e Febres Hemorrágicas do Instituto Evandro Chagas, tem experiência na área de zoologia e microbiologia, com ênfase em entomologia de vetores de arbovírus, atuando principalmente com entomologia médica, arbovírus, entomovirologia, infecção experimental, filogenia, taxonomia clássica e molecular. Então, em nome do CEATEM, gostaria mais uma vez de agradecer sua presença e fique à vontade aí para a sua apresentação.
Boa noite a todos. Vocês conseguem visualizar o slide? Tá ok, professor. Ok. Gostaria de agradecer, né, primeiramente o convite para a professora Verusca, Universidade Federal do Piauí, ao CEATEM, né, em nome do diretor, doutor Carlos Henrique. E também gostaria de agradecer os meus colegas, né, a doutora Socorro, que fez uma ótima apresentação, e a Sama, que vai falar daqui a pouco, e a todo mundo que está assistindo. Né? Vai. E depois, espero que tenha algumas perguntas, né, que torne uma apresentação bastante dinâmica. Então, eu vou falar um pouquinho sobre a vigilância e diagnóstico, né, do aeroporto. A Socorro, ela já deu uma introdução muito boa, né? Então, basicamente, o aeroporto, ele é um arbovírus, né, negligenciado, né, mas bastante conhecido na região amazônica. Ele ocorre normalmente junto, né, ao mesmo tempo que o vírus da dengue ou casos de zika, chikungunya, é muito comum lá no Instituto serem feitos diagnósticos diferenciais após a triagem, né, da doutora Socorro. Ela faz uma triagem, encaminha as amostras para diagnóstico diferencial, e é bastante comum a gente encontrar em epidemias de dengue, casos de ouroposto, em epidemias de chikungunya, casos de ouroposto. Então, basicamente, ela ocorre devido a uma gestão imprópria do ecossistema. Abertura de estrada, que foi quando foi detectada aqui no Brasil, na década de 60, abertura da Transamazônica, áreas de colonização, né, áreas de povoamento muito próximo à mata. Ele tem um ciclo silvestre, né? Ele segue o perfil de ciclo dos arbovírus, né? Ele vai ter um artrópode hematófago, que é o vetor e reservatório do vírus, e um hospedeiro vertebrado, que é um hospedeiro de amplificação. E você tem vários níveis de amplificadores e de vetores, os mais competentes aos menos competentes. Aqueles que têm uma maior capacidade de transmissão, os que têm menor capacidade de transmissão. O ciclo silvestre conhecido, ele vai envolver preguiças, aves, você tem primatas, marsupiais, roedores, né? E você tem também vetores artrópodes. Você tem a detecção do vírus em Aedes serratus, Coquiletiga venezuelense e culicoides, né, que são vetores que estão na floresta, né, sendo que os culicoides, tanto culicoide como coquiletiga e Aedes, eles também ocorrem em áreas de transição. Na verdade, são artrópodes que a gente fala, eles ficam na base lá da cadeia de transmissão. São artrópodes que você sempre encontra eles em grande quantidade. Quando você entra na mata, eles sempre estão em grande densidade da mata. Os Aedes serratus, coquiletígias e os culicoides. Daqui, ele possui um ciclo urbano, tá? Tanto o ciclo silvestre como o urbano, ele é um ciclo que a gente ainda não considera como um ciclo fechado, exatamente por ser um arbovírus que não tem um estudo de monitoramento específico para ele, né? É um ciclo urbano, ocorra entre o homem, né, e dois principais vetores, Culicoides paraense e Culex quinfaciatus. Porque nós já tivemos isolamentos, né, do vírus do ouroposto, desses dois vetores. E como a doutora Socorro falou, o isolamento viral é muito difícil, né, porque existem algumas questões que vão influenciar nas epidemias.
é o tempo de viremia do hospedeiro, né? E a concentração de vírus ao longo desse período. Se a viremia for muito rápida, ele não se torna um amplificador, né? Um hospedeiro que consegue manter durante muito tempo esse ciclo. A vigilância da febre do ouropuxo, ela vai seguir a vigilância dos arbovírus, né? Então a gente fala que ela segue a vigilância principalmente de arbovírus silvestres, né? Por quê? Você tem a vigilância de arbovírus urbanos. Então você vai ter a vigilância que é centralizada no Aedes aegypti. Você tem dengue, zika, né, chikungunya. E você tem como vetor principal o Aedes aegypti. E a gente fala assim, a vigilância dos outros arboviroses. Né? Então, o sistema de vigilância dessas arboviroses, ela tem quatro eixos. A vigilância de casos humanos, a vigilância de vacinação, que no caso do ouropuxo nós não temos vacina, a vigilância entomológica e a vigilância veterinária. Desses quatro eixos, os mais importantes, né, na vigilância de casos de ouropuxo é a vigilância de casos humanos e a vigilância entomológica. Você, praticamente, você não detecta casos, né, de morte de animais silvestres por ouropuxo. Você vai detectar sorologia, né? Você vai detectar a circulação por sorologia, mas não por morte, como acontece com a febre amarela. E você vai detectar casos humanos, que irá dar um start para a vigilância entomológica. Então, quais são os fatores que vão favorecer a epidemia? A presença do agente etiológico, né? A alta densidade de vetores competentes, né? Que vai depender essa alta densidade de fatores climáticos, né, naturais ou fatores artificiais, criadouros, né, que o homem dispersa no ambiente. Um grande número de susceptíveis, a Socorro falou da questão do ouropuxo, a cada 10 anos, nós temos a febre amarela também a cada 6 ou 8 anos. Isso está muito ligado à questão do número de susceptíveis, né? Você vai ter uma epidemia, você vai ter uma diminuição de número de susceptíveis, o vírus vai se manter no ambiente, claro, com outros, né? Outros susceptíveis, se mantém também por transmissão transovariana e venérea, né? Entre os mosquitos. Quando você tem um aumento susceptível, você tem o estouro de novo da epidemia, né? Como ela disse, sempre vai ter um, dois casos, todos os anos se detecta, 5 casos, mas é com o passar do tempo, quando você vê, daqui a 10 anos você vai ter um estouro. A gente está vendo isso, né, com zika, com chikungunya, agora voltando mais forte, né? E a inexistência de vacina ou baixa cobertura vacinal. Quais são os artrópodes envolvidos no ciclo? Eu não irei falar que necessariamente eles são vetores, tá? Porque em alguns casos você só teve um isolamento, uma detecção, 4 detecções. Então, eles estão em algum momento envolvidos no ciclo, mas nós não sabemos a importância de cada um para a manutenção do ciclo. Como eu disse, é um ciclo que eu não considero ainda fechado. É um ciclo a se estudar. Nós temos a coquiletia venezuelense, né? Esse mosquito. Ele é um mosquito, como eu disse, ele ocorre... Onde ele ocorre? Ele ocorre com grande densidade, tá? É um mosquito muito feroz. Ele vai se alimentar, fazer hematofagismo em toda a área do teu corpo. Ele não tem uma área preferencial. Ele vem muito em rosto, em braço, e ele não se espanta facilmente, né, como outros mosquitos. O principal criador dele são áreas com plantas aquáticas, né? Por quê? Porque ele ovipõe na água, né, os ovos em forma de jangada, né, enfileirados como um fio de cabelo,
E logo quando eclode os imaturos, esses imaturos eles se prendem, né, às raízes dessas plantas aquáticas e por lá eles respiram. Então eles não tiram o oxigênio diretamente do ar. Ele tira das raízes das plantas aquáticas. Aqui nós temos um outro, né, mosquito, no qual nós temos o isolamento do ouroposto. É o Aedes serratus, Aedes eucariotatus serratus. Né? A característica dele é essa lista branca no dorso ou escudo. Porém, existem alguns que não têm. Na verdade, ele é um complexo de espécies. Tá? Vocês podem ver aí que no slide ele diz que ele já foi encontrado naturalmente infectado com outros vírus. Vírus Aurá, Caraparu, Cefalite venezuelensis, Santiluz, Guamá, Ilhéus, né? Mucambo, que são vírus que são neurológicos, Uriboca, vírus Ouropox, e o vírus Una. Ele é um mosquito que os criadouros dele são criadouros transitórios, tá? São criadouros que são poças de água, né, no solo. Então, o período chuvoso favorece, né, a proliferação desse mosquito. Aqui nós temos o Culex, Culex quinquefaciatus, né? Nosso famoso carapanã, pernilongo ou muriçoca, né, aquele mosquito que nós temos nas cidades, normalmente à noite fica sobrevoando a nossa cabeça, fazendo barulho. Ele já foi encontrado naturalmente infectado também com vírus da encefalite equina, Santiluz, Ouroposte, né? Ele é um mosquito muito ligado à transmissão de arbovírus neurotrópicos, né, o que causa problemas neurológicos, como o oeste do Nilo também. Os Culex, uma coisa que é interessante falar, é que Culex ele é muito ligado à transmissão de arbovírus neurológicos, ocasionando problema neurológico. E a Aedes é muito ligado a arbovírus que transmite doenças febris. É uma relação de história evolutiva muito interessante. Ele coloca os ovos em jangadas, né, na superfície d'água também, e em água poluída. Então ele é um mosquito, 80% dos mosquitos que você vai encontrar na sua casa são Culex, são da espécie Culex. Aqui nós temos o culicóide aí nesse círculo, né? Isso daí pode ser um culicóide paraense, né? A Samia vai falar depois para vocês. Eles são muito pequenos. Aí do lado nós temos um outro mosquito, né? Um culicídio qualquer. Daqui é só para você ter uma ideia do tamanho dele. Ele atravessa a maior parte das telas dos mosquiteiros. Você tem que utilizar um mosquiteiro muito fino. Ele é aquele inseto que quando você está almoçando do lado de fora da casa, ou você está no sítio, na fazenda, a tua perna coça e você abaixa a mão, coça a perna e fica aquela bolinha na perna. Normalmente é ele. E ocorre no período crepuscular, ocorre também no período da tarde, após o almoço. Em relação à vigilância entomológica, né, que é um dos temas, a vigilância entomológica ela é dividida em duas partes: investigação entomológica e monitoramento entomológico. A diferença, como o próprio nome diz, investigação, né, entomológica é quando você vai investigar um caso que já aconteceu. Então você tem um relato de um caso humano, um relato de caso animal, e você vai investigar qual o artrópode está envolvido na transmissão daquela doença ou se ela é transmitida ou não por um artrópode. As capturas são direcionadas por método, horário, de acordo com as suspeitas definidas a partir de vetores, espécie animal acometida, histórico de deslocamento, tipo de ambiente. Ah, olha, ocorreu Ouroposte em Teresina. Então, a minha captura vai ser direcionada.
Pode ser cúlex, pode ser colicóide. Então, eu vou direcionar a minha captura. Certo? E o monitoramento entomológico. São capturas periódicas e pontos estratégicos. Você vai pesquisar o quê? Vetores potenciais, áreas vulneráveis, e vai fazer uma vigilância virológica constante. Né? É o que é feito com os levantamentos de lira, levantamento de presença de adultos ou de maturos de Aedes aegypti. Né? Isso deve ser um monitoramento que ele caberia também para o ouroposto, só que não é feito. Né? A maior parte dos arbovírus você faz investigação, você não faz o monitoramento da doença. Os monitoramentos, normalmente, eles estão ligados a projetos científicos e muitos monitoramentos dão respostas muito boas em relação à introdução e circulação de arbovírus. Aqui só um exemplo de investigação, esse daqui é um caso de febre amarela, só coloquei para ilustrar. Ocorreu um caso humano, e fomos lá investigar, nós achamos carcaça de primata, e nós fomos fazer a investigação entomológica nessa área, que era uma área alagada. Né? Aqui são os casos de epizootias também, ligado à febre amarela e outros arbovírus. Lembrando que o ouroposto ele já foi encontrado em primatas também. Aqui são os casos humanos, e daqui são os casos que a Socorro pode até comentar depois. Foi próximo a Belém, Santa Bárbara. Então, nesse local, que é um assentamento ecológico, né, você tem colonos lá, tem uma área de mata conservada, eles não podem derrubar. Eles têm que ter uma área definida que eles podem trabalhar com agricultura e deixar a mata intacta. Então, já ocorreram casos de maiaro, ocorreram casos de ouroposto, de dengue, chikungunya. Nós já trabalhamos muito nesse local. E a doutora Socorro também trabalhou muito, ela sabe bastante do histórico de arbovírus que essa população está exposta. E por que fazer a investigação entomológica? Por que começar rápido? Quando você tem um caso humano, você tem que começar logo a investigação entomovirológica. Porque previne novos casos, né? Investigar rápido pode prevenir um grande impacto socioeconômico, uma eventual epidemia. Você tem que saber quem é um vetor para poder combatê-lo, né? Por que a investigação retrospectiva? Porque ela vai depender da memória das pessoas, né? Sobre a sua atividade cotidiana. Se não for feita rapidamente, as pessoas se esquecerão. Isso acontece muito. Você tem um caso, né? E a equipe de entomologia chega meses depois. Então, o que torna o isolamento, a detecção do vírus, um pouco mais difícil. E porque a janela de oportunidade é pequena. Alguns casos, a detecção do agente se limita a alguns dias. Mas Socorro falou, nos casos humanos, né, detecção do ouroposto se dá com 3 ou 4 dias de pico de viremia. Né? Depois você consegue detectar, mas por sorologia. Né? Você não isola o vírus. Isolar o vírus é importante para saber se ele está sofrendo mutação, se aquele vírus, você vai ter aquele vírus, você vai poder fazer teste, saber se aquele vírus está se tornando mais neurotrópico, você vai ver a questão de viscerotropismo dele. Então, é muito importante você isolar um vírus, estudar o material genético, que a Socorro já falou, né, da distribuição. Então, o vírus ouroposto ele se distribui muito no Brasil, inclusive essa minha figura é de 2009, ela mostrou uma de 2017. Então vocês veem aqui bem próximo do Piauí, você tem detecção no Maranhão, você tem detecção no Tocantins. Então a gente fala inclusive por ouroposto que quem procura acha, né? O que acontece é que boa parte dos estados ou das secretarias de saúde não tem a capacidade de material, né, para diagnóstico do ouroposto. Né? Então, acaba se não fazendo. É uma virose. Então, faz
dengue, ah, não deu dengue, então é outra virose qualquer. Então, o ouroposto ele acaba passando despercebido, assim como outros arbovírus. É, vou falar um pouquinho agora do ouroposto de epidemias. Vocês têm aí nos círculos vermelhos preenchidos, próximo a Macapá, você tem Mazagão. Mazagão fica bem ao lado lá do município. O círculo ele saiu aqui numa ilha, está errado. Fica bem próximo de Macapá. É. Magalhães Barata, que fica na área oceânica do estado do Pará, e Belém. Então, nós temos muitos casos de ouroposto no passado. Né? Mazagão, né? Ocorreram casos humanos lá. Acho que desde a década de 70 ou 60, o Evandro Chagas foi trabalhar lá. Acho que nós já estivemos 4 vezes lá. Eu, particularmente, já estive 2 ou 3, não me recordo. É, então, correndo casos humanos, você vê aí a residência dessa senhora, né? Ela tem todo um acúmulo de água aí próximo ao quintal. Lá no fundo você tem árvore com casca de cacau, casca de coco, são criadouros, né, para esses vetores. Aqui uma área, né, você vê, é um município muito bonito, né, então eles têm lá em Mazagão Velho uma área de festas, né, uma área próxima ao rio, e é aquela situação, você tem uma cidade, né, um município muito próximo à floresta. Então, o que também favorece a circulação desses arbovírus silvestres. Em relação à atividade de campo, para o ouroposto, você e coleta de vetores silvestres, você pode colocar armadilha luminosa à altura, né? A partir de 2 metros, você pode colocar armadilha luminosa para capturar vetores. E no solo, você pode utilizar a tração humana protegida esclarecida, armadilha CDC, aspirador, barraca de xeno, né, e coleta de vetores urbanos. Você faz a coleta intra e peridomiciliar por atração humana protegida esclarecida, aparelhos de coleta automatizados, como eu disse, você tem aspirador, tem aparelho CDC e outros equipamentos, né, e na área extradomiciliar, né, peridomiciliar, você vai trabalhar principalmente nos quintais que tem galinheiros e abrigos de animais de criação. Você vai trabalhar tanto no período diurno como noturno. No noturno, você coloca os aparelhos de atração luminosa, que são exemplos de laboratório de campo, tá? Sempre bom levar, né, todo o material para você passar o dia todo lá e nunca esquecer a garrafa de nitrogênio para armazenar corretamente a sua amostra. Aqui nós temos um capturador de tipo armazenamento com pulsar, né, que é o que nós utilizamos na atração humana protegida esclarecida. Aqui a coleta de vetores, né, em solo, para arbovírus por atração humana protegida esclarecida. Atração luminosa do tipo CDC, ela serve tanto para vetores de ouroposto como do oeste do Nilo. Então essa luz atrai, né, os vetores. Como você pode colocar outros tipos de atrativos, gelo seco, liberação de gás carbônico, né? Existe a barraca de xenon também, vetores tanto do, aí tá, inclusive está escrito, né, do oeste do Nilo, como o ouroposto, você pode utilizar. Coleta peridomiciliar, né? Não te esquecer de levar a garrafa de nitrogênio. Coleta intradomiciliar. Você pode utilizar outros equipamentos. Aí a gente está vendo um aspirador, né? Isso aqui é um exemplo do técnico, ele está pegando alguns insetos, um bueiro. Você pode pegar o Colexiquinho faciato, né, que é vetor tanto de ouroposto como oeste do Nilo. E a famosa área urbana no meio do mato, né? Então a pessoa fala, não, mas aquela doença aconteceu na cidade. Então é... Só como um exemplo, é uma febre amarela urbana. Só que a pessoa tem no fundo do quintal dela uma mata. Então, isso é muito comum acontecer. Com vários reservatórios que guardam água. Né?
a amostra coletada em campo, ela tem que ser armazenada em nitrogênio líquido, freezer menos 70 ou gelo seco, senão você não vai ter sucesso no seu isolamento viral, na sua detecção, porque são vírus de RNA, eles degradam muito fácil, tá? Você não vai, não adianta você pegar sua amostra, deixar numa geladeira comum e no outro dia colocar no menos 70, não vai funcionar, você tem grande chance de não ter sucesso no seu isolamento. Envio do material, como já falou, né, tem que seguir todo o protocolo, o procedimento da Anvisa, e a amostra de mosquito, né, a amostra de artrópode separado de amostras humanas. Porque às vezes é comum o laboratório aproveitar o mesmo envio e mandar amostras de várias doenças junto com a amostra de vetores. Inclusive de estourar a amostra, espalhar sangue nos tubos onde você tem vetor. Né? Envia para o laboratório de referência, que é a seção de arbovírus. Esse é o fluxograma de recebimento de artrópodes, tá? Identificação, formação de grupos e registro. Então, essa amostra ela vai para o isolamento viral. Isolamento viral pode ser em camundongos suíços e recém-nascidos, cultura celular, Vero C636, ou biologia molecular diretamente. As amostras de Vero e C636 passam para uma imunofluorescência, né, indireta, e as amostras de camundongo vão para a fixação de complemento e neutralização. Então, como a Socorro disse, por isso que o diagnóstico às vezes demora. Porque cada etapa dessa, por exemplo, camundongo até 21 dias. Se deu positivo, você vai fazer uma fixação de complemento. Deu a fixação de complemento positiva, você vai fazer uma biologia molecular. Você tem que confirmar que aquilo ali não é uma contaminação. Aí, a sala de identificação das amostras de vetores, né? A gente tem uma mesa refrigerada a menos 40 graus. Então, esses vetores eles são identificados a baixa temperatura, separado por gêneros e espécies, com formação de lotes para os testes virológicos. Aqui a mesa fria, uma nova que nós temos, mostrando a temperatura, menos 32,6, ela chega até menos 40. Aqui nós temos um lote, né, de ceratopogonídeos, só para você visualizar. Isso daqui ele passa por duas triagens, né? Uma primeira triagem com separação no tubo, uma segunda triagem que você vai formar os lotes. Nesse caso, ceratopogonídeos até 150 indivíduos. E aqui do lado, embaixo, você tem um tubo já com a identificação com lote para a pesquisa viral, isolamento viral ou biologia molecular. Aqui só um exemplo lá, que eu falei para vocês, Magalhães Barata, né? Então, uma coisa interessante é que a maior parte dessas epidemias de Ouropus, elas ocorrem nesse período de maio, junho e julho, tá? Aqui nós temos em Magalhães Barata em 2006, né? Então, nas setinhas vocês veem os ceratopogonídeos, culicoides paraense. Mas nós temos aí a presença de Culex quinquefaciato, temos a presença de outros possíveis vetores. Aqui nós temos também, né, mesmo período, né, atração humana solo, né, só para mostrar para vocês os culicoides, as coquiletídeas venezuelenses, né, que são artrópodes onde já foi isolado o Ouropus. Aqui, Mazagão, vou mostrar para vocês o período de 2009, 2011 e 2013, foram as epidemias mais recentes lá. Em 2009, presta bem atenção no mês, né? Então, à sua direita você tem um mês. De novo, junho. Aqui nós temos junho de 2006 em Magalhães Barata, aqui nós temos junho de 2009 em Mazagão. Então, de novo, coquiletídea venezuelense, Aedes serratus, coquiletídea venezuelense, culicoides paraense. Né? Aqui em 2011, aqui 2009, em 2011 Mazagão de novo em junho, tá? A grande presença de coquiletídea venezuelense,
nas áreas onde ocorreram casos de ouroposto. Muita coquiletiva venezuelense. Eu sempre conto que essa mata da Embrapa foi o local que eu fui que mais tinha mosquito. Não tinha como você ficar nessa mata. Eu ia todo fechado, né, roupa toda fechada, de luva e de touca ninja. E mesmo assim, a gente não conseguia ficar muito tempo. Aqui em 2003, a gente tem uma diferença em período, né? Aí já é em janeiro. É, se vocês forem ver, aqui é a mata da Embrapa em 2011, muita coquiletilha venezuelense. De novo, a mata da Embrapa em Mazagão, só que em 2013. O que é que você tem muito? A Aedes serratus. A Aedes serratus em janeiro e coquiletilha venezuelense em junho. Por quê? Cada período desse está favorecendo uma espécie, um tipo de criador. E você tem também a presença do ceratopogonídeo, do culicóide. Aqui em 2013 também, né, mata da Embrapa, como disse, tinha coquiletilha, mas tinha muito menos. E você tem bastante pulas. Aqui a amostra de vetor passa por um processo, né, de um tratamento, de maceração para inoculação em camundongo ou em célula. Né? Então as amostras delas podem ser isoladas em camundongo, suíço e recém-nascidos. Aqui é um exemplo do biotério, né? Sempre ficam 6 camundongos recém-nascidos com uma mãe, até apresentarem efeito, né, os sintomas clínicos do vírus, quando eles são retirados. Isolamento viral, nós fazemos célula Vero C636, a célula íntegra de Vero, embaixo uma com efeito citopático. Depois, essas células realizado a imunofluorescência, né, imunofluorescência negativa ou positiva. E também você pode fazer a biologia molecular, RT, QPCR, que pode ser realizada em até 4 dias. Né? Isso vai depender muito da quantidade de amostra que você tem. Normalmente é muita amostra. Tá? E você vai realizar para ceratopogonídeos, Aedes espécie, coquiletilha espécie e culex espécie. E só para finalizar, né, mostrar que alguns artigos mostram que o vírus ouroposto, por testes realizados em laboratório, eles são transmitidos por culicóide paraense, né? Então, demonstra a capacidade de transmissão do culicóide do vírus. Aqui você tem outro trabalho de transmissão em laboratório que mostra a transmissão por culex quinque faciato. Só que todos os trabalhos demonstram que o culex quinque faciato ele é muito menos, é uma capacidade de transmissão muito menor. Se eu não me engano, esse artigo fala de quase 300, né, fêmeas infectadas, 360, só 2 conseguiram transmitir. Então, o vírus precisa estar em alta concentração no sangue da pessoa para que esse mosquito consiga se infectar e transmitir. Talvez por isso que nós não tenhamos uma transmissão tão grande nas cidades. E aqui um artigo desse ano, tá? Agora, desse mês, falando dos testes em laboratórios com Aedes aegypti, Aedes albopictus e Culequinque faciato para o vírus ouroposto, a competência. Então, nesse artigo, eles não conseguiram que esses vetores se infectassem por via oral. Então, a barreira do intestino médio desses artrópodes impediu a transmissão. Eles só conseguiram a transmissão quando o vírus foi injetado, né, no abdômen do inseto, né, com um microinjetor, demonstrando que uma transmissão, por exemplo, urbana por Aedes aegypti, Aedes albopictus, o culex quinque faciato, ela é possível, só que você vai ter que ter uma situação ideal. Alta concentração viral, um hospedeiro com uma concentração viral muito alta, para que essa concentração de vírus consiga passar a barreira do intestino. Obrigado, somente isso. Desculpa o tempo.
Nós é que agradecemos um universo aí. Na verdade, eu achava que apenas os culicoides eram os vetores naturais. Né? Então, muitas perguntas aí. Bom, obrigada, professor. Em nome do CEATEM, a gente agradece. E vamos aguardar as perguntas daqui a pouco. Então, para a terceira palestrante, né, vamos convidar então a Sâmia Luzia Sena da Silva, né, que vai ministrar a palestra intitulada Bioecologia e Controle de Culicoides. Né. Sâmia? Oi. Ela já está aqui? Ótimo. Então, seja bem-vinda, Sâmia. Enquanto você se organiza. A câmera está desligada. Só um momentinho que eu já estou colocando o slide. Enquanto isso, vou apresentar a Sâmia para vocês. Ela é bióloga, né, doutorando em Biologia de Agentes Infecciosos e Parasitários pela Universidade Federal do Pará, né, com ênfase em isolamento de arbovírus em maruins, né, os culicoides, da ordem Diptera e família Ceratopogonidae. Então, em nome do CEATEM, gostaria também de te agradecer, a sua presença e fique à vontade aí para suas palavras. Tá, ok. Eu que agradeço o convite ao CEATEM, agradeço a todos pela presença. Né? Eu vou falar um pouco sobre a bioecologia e controle de culicoides. Estou tentando compartilhar a tela. Está aparecendo? Acho que agora foi. Isso. Está passando a tela para vocês? Você precisa colocar em tela cheia. Eu estou colocando em tela cheia aqui. Faz parte. Não se preocupe, máquina é assim mesmo, Sam. Eu não estou conseguindo acessar a página que eu estava para colocar a tela pelo link que mandaram. Meninas, dê uma ajuda a Sâmia. Agora entrou.
Oi, Samia, boa noite. A gente já consegue Boa ver noite. a tela dos seus slides aqui, só precisa colocar em tela cheia, tá? Então, eu já coloquei em tela cheia, eu passo aqui, porém, aqui na tela de vocês não passa. Você colocou para compartilhar a tela toda? Ou só o programa? A janela. Eu acho que compartilhando fica melhor, dá mais certo. Vamos fazer. Você apertou o modo exibição? Sim. Acho que agora apareceu, pronto, né? Agora foi. Opa, peço agora... desculpa. Relaxa e manda ver, que eu quero muito saber o que você tem para mostrar. Certo, então, muito obrigada, boa noite a todos. Eu vou falar um pouco sobre a bioecologia e controle de culicoides, né? Bom, os culicoides, eles pertencem à família Ceratopogonidae, que, de acordo com a classificação, pertence ao reino animal, ao filo Artrópoda, à classe Insecta, à ordem Diptera. Eles possuem uma ampla distribuição no globo terrestre, estão dispersos por amplas camadas terrestres, com exceção da Antártica. Ocorrem desde o nível do mar até altas altitudes. São encontrados em altitudes elevadas, como no lago Uakrakosha, no Peru, altitudes superiores a 4.651 metros de altitudes. No Monte Everest, com altitude de 4.400 metros. E também nos Andes do Equador, com altitude que varia de 4.000 a 4.400 metros. Essa família é composta por mais de 6.200 espécies existentes descritas, classificadas em 112 gêneros. Há também ainda espécies fósseis, que contabilizam 296 espécies, distribuídas em 21 gêneros. Compõem essa família cinco subfamílias, sendo Lebonuclidae, Culicoidinae e Atriculicoidinae, espécies composta por espécies fósseis, e por espécies existentes são Leptoconopinae, Possipominae e Ceratopogoninae. Né? Aqui nessas figuras representam gêneros que atacam humanos e animais, e pertencem às subfamílias existentes, né? Temos o gênero Leptoconopes e o gênero Austroconopes, que pertencem à subfamília Leptoconopinae, sendo que o gênero Austroconopes possui apenas duas espécies, e essas espécies ocorrem apenas na Austrália. O gênero Fossipomia e Atropogon, que pertencem à subfamília Fossipomene. E como destaque, nós temos aqui os culicoides, né, que pertencem à subfamília Ceratopogoninae. Os culicoides, eles são o gênero mais estudado dessa família pela abundância
pela sua diversidade, né, e também pela sua importância médica. Vamos falar um pouco desse gênero. Esse gênero também possui uma ampla distribuição. Esse gênero possui uma ampla distribuição, está presente em todo o globo terrestre, com exceção à Antártica e à Nova Zelândia. É um gênero que contém 1.347 espécies descritas mundialmente. Na região tropical ocorrem pelo menos 299 espécies e 151 espécies se distribuem pelo Brasil. Esses culicoides também são chamados vulgarmente de maruins ou meruins e também mosquitos pólvoras ou mosquitinhas do mangue. Eles são minúsculos, eles possuem um tamanho de aproximadamente 1 a 3 minúsculos, 3 milímetros, desculpa. Possuem o seu corpo formado por cabeça, tórax e abdômen, possuindo um par de asas, porque o segundo par é transformado em halter. Possui na sua cabeça olhos compostos, peças bucais adaptadas para picar e sugar, e um par de antenas. Como nós podemos ver aqui nessa imagem, os culicoides, os ceratopogonídeos, são muito menores que outros dípteros, como os da família Culicidae. E aqui nessa imagem ao lado, nós podemos ver cada parte, né, desse corpo do culicoide, né, que ele possui três pares de patas, né, sendo o primeiro par é mais curto, possui um par de antenas que é muito utilizado também para a identificação taxonômica. Aliás, todas essas características aqui demonstradas nessa imagem apresentam uma importância taxonômica. Esse par de antena é composto pelo escapo, pedicelo e um flagelômero. Nas fêmeas, esse flagelo ele é mais piloso e nos machos essa antena é mais plumosa. No abdômen das fêmeas, nós podemos encontrar de 1 a 3 espermatecas e na extremidade do abdômen do macho encontram-se os órgãos genitais, os órgãos reprodutivos. E o que mais diferencia esse gênero dos demais gêneros pertencentes à família Ceratopogonidae são as asas. Os culicoides eles possuem um padrão de manchas nas asas que são determinantes na sua identificação taxonômica. Nessas imagens nós temos fotografias de asas de fêmeas das espécies de maruim da coleção do Museu Paraense Emílio Goeldi, onde aqui nesta primeira asa nós temos uma asa da espécie Leptoconopis brasiliensis. Aqui nessa segunda asa, uma asa da espécie da família Falciformes, do gênero Falciformia, e as demais são do gênero Culicoides. Nós podemos perceber que cada asinha tem um padrão diferenciado de manchas, que são usadas na identificação taxonômica. E eu coloquei em destaque aqui justamente a asa de Culicoides paraenses, que é o principal vetor da febre Oropouche, do vírus Oropouche, causador da febre Oropouche. Bom, e o ciclo de vida dos culicoides? Eles são holometábulos, então eles, a fase do seu desenvolvimento passa por 4 estágios. A primeira é o ovo, passando pelo estágio de larva, seguido do estágio de pupa e, por fim, os adultos, também chamados de ímagos. No primeiro estágio,
que é o ovo, esses ovos são depositados em ambientes úmidos e com grande quantidade de matéria orgânica, né? Então, esses ovos, eles levam em torno de 7 a 10 dias para se desenvolver, porém, esse período pode ser mais curto, como 2 a 3 dias. As características desses ovos, eles são pequenos, esse formato, ele varia de acordo com a subfamília, né? Nos culicoides eles possuem um formato mais alongado, em forma de banana. Quantidade de produção. Bom, geralmente essa quantidade varia de acordo com a espécie e também do repasto sanguíneo, né? Lembrando que existem as fêmeas, elas precisam de um repasto sanguíneo, de uma alimentação sanguínea para a maturação desses ovos. Então, quanto maior for o repasto sanguíneo, maior será a quantidade de produção desses ovos, que varia em torno de 10 até 600 ovos por oviposição. Há também aquelas fêmeas que são autógenas, ou seja, elas não precisam necessariamente de um repasto sanguíneo para a maturação dos seus ovos, porque elas carregam consigo o alimento que elas adquiriram na sua fase larval. Obviamente que essa quantidade de ovos será menor. E esses ovos, eles eclodem em torno de 2 a 7 dias. Segundo estágio é o estágio de larva, né? As larvas, elas apresentam um formato vermiforme, possuem uma cápsula cefálica bem desenvolvida, um complexo farigiano desenvolvido, sem espiráculos funcionais. Então, aqui, elas não respiram, né? Elas respiram por difusão, na verdade. Elas possuem o seu corpo dividido em cabeça, três segmentos torácicos e 9 segmentos abdominais, possui uma coloração branca, translúcida, e na cabeça essa coloração é mais escura, castanhada. Seu tamanho varia de 2 a 5 milímetros, né? E esse tempo de desenvolvimento larval pode demorar de 2 até 3 semanas. Em ambientes temperados, com climas temperados, esse desenvolvimento ele pode ser mais prolongado, porque essas larvas elas podem hibernar. E esses hábitos alimentares das larvas são bem diversificados. Elas podem ser filtradoras, detritívoras, carnívoras, e muitas são onívoras. A sua locomoção. Bom, essa locomoção é classificada em duas categorias. As larvas, elas podem engatinhar, ou seja, essas larvas, elas não nadam, não possuem essa habilidade de natação bem desenvolvida, e as que nadam, né? Já essas possuem essa habilidade mais desenvolvida. Esse estágio larval, ele passa por 4 ínstares larvais. E quanto mais avançado for esse estágio, essa larva ela possui uma maior habilidade para a natação. O terceiro estágio de desenvolvimento é a pupa, né? Essas pupas, esses locais de pupação ocorrem próximo à superfície da água, onde ali as pupas elas ficam em contato com o ar, com a superfície da água. Já nesse estágio, elas possuem os seus órgãos respiratórios desenvolvidos. Esses órgãos são localizados na porção cefalotoráxica, são chamados de trompas respiratórias ou chifres respiratórios. Então, essas pupas ficam ali na superfície terrestre, geralmente descansando e respirando. Porém, se esse ambiente for perturbado, elas podem se debater e afundar.
O seu tamanho varia de 2 a 4 milímetros e essas pulpas, nessa fase, os adultos emergem em 2 ou 3 dias. Bom, o quarto estágio é a fase adulta, né? Que após a emergência, esses adultos são pálidos, mal esclerotizados e requerem cerca de 24 horas para atingir a coloração completa. Os machos, eles geralmente eclodem antes, eles emergem antes, na verdade. E eles precisam também de cerca de 24 horas para a maturação dos seus órgãos genitais, e assim eles estão aptos a realizarem a cópula. Um comportamento e ecologia. Bom, aqui estão representados alguns locais de desenvolvimento dos imaturos de culicoides. Então, como eles são aquáticos e semiaquáticos, geralmente eles são encontrados em locais como pântanos, lagoas, rios e riachos, em cavidades de árvores, também cavidades de árvores em decomposição, em mangues, né, em estercos de animais, principalmente esterco bovino, em reservatórios de água altamente alcalina, também em locais onde há plantação de árvores. Já estudos demonstram que muitas espécies se desenvolvem em tecidos de bananeira, principalmente a espécie Culicoides paraense, ela é bastante encontrada em plantações de bananeiras e também em locais onde há frutos em decomposição. Bom, a cópula pode ocorrer por enxameação, né, onde os machos eles formam agregações aéreas e eles atraem as fêmeas, né? As fêmeas, elas são identificadas por eles como sendo da mesma espécie pela frequência do batimento das asas. Então, ali eles realizam a cópula. Nesse momento, eles realizam a cópula. E essa cópula, ela pode também envolver feromônios sexuais. E também pode ocorrer através da atração por um hospedeiro. Ou seja, a fêmea, ela está ali fazendo o seu repasto sanguíneo e o macho vai ao encontro e realiza a cópula ali sobre o hospedeiro. E o que é um fato favorável, porque ela acabou de fazer o seu repasto sanguíneo, então ela tem ali as proteínas necessárias que são encontradas no sangue do hospedeiro para a maturação dos seus ovos. E quantas vezes essa cópula pode acontecer? Bom, na maioria das espécies, acredita-se que essa cópula pode ocorrer apenas uma vez. Então, os espermatozoides, eles são armazenados na fêmea e essa única cópula é necessária, é suficiente para a fertilização de outros lotes de óvulos. Bom, os culicoides, eles apresentam um alcance de voo limitado, né? Geralmente, eles voam ali ao redor dos seus locais onde eles se desenvolveram, onde eles emergiram. Por isso que é importante saber onde eles desenvolvem o seu ciclo, né? Em quais locais, ambientes aquáticos, semiaquáticos, dos quais eu demonstrei agora há pouco, que são exatamente nesses locais onde eles serão encontrados voando. Eles não possuem um alcance de voo muito extenso, ou seja, eles não se dispersam por longas distâncias. Estudos mostram que, em média, eles se deslocam apenas por 2 quilômetros do seu local de emergência. E também eles possuem uma dificuldade de voo quando a velocidade do vento está bastante elevada. Então, geralmente, esse limite de velocidade é de 2,5 metros por segundo.
o seu tempo de vida. Eles possuem um tempo de vida curto, que varia em média de 10 a 20 dias para a maioria das espécies, porém, esse tempo pode ser mais prolongado em algumas espécies, como de 40 a 90 dias. Alimentação. Tanto os machos quanto as fêmeas se alimentam do néctar das plantas, das flores. Isso serve para, como fonte de energia para o voo e também para a longevidade, principalmente das fêmeas. Né? A maioria das espécies de culicoides se alimentam de mamíferos, incluindo o homem, preguiças, macacos e também aves selvagens e também outras espécies em menor proporção são predadoras, se alimentam de insetos menores. Bom, os culicoides, eles possuem um período de atividade que ocorre durante todo o decorrer do dia, porém, o seu pico de atividade ocorre no crepúsculo, ou seja, uma hora antes do nascer do sol e uma hora antes do pôr do sol. Porém, algumas espécies podem estender esse período de atividade para períodos noturnos. E esses períodos, eles podem variar em diferentes épocas do ano, refletindo mudanças sazonais na temperatura e também na intensidade da luz. E os fatores ambientais, eles são determinantes em alguns fatores, como a taxa de atividade, a dispersão, desenvolvimento larval, a sobrevivência dos adultos, a sazonalidade e a abundância. Então, o tempo e o clima, eles influenciam diretamente nesses itens aqui, né? Como a temperatura, a umidade, a luminosidade, a velocidade do vento, a precipitação. Existe uma correlação positiva entre a taxa de atividade e a temperatura e a umidade. Ou seja, quando essa temperatura está mais elevada e a umidade está mais elevada também, a taxa de atividade é maior, né? Em contrapartida, os culicoides, eles tendem a voar sobre ambientes sombreados. Então, eles preferem ambientes com menor luminosidade. Exatamente por isso que eles possuem um período, um pico de atividade no crepúsculo e também no período noturno. Eles possuem uma menor taxa de atividade também quando a velocidade do vento é superior a 2,5 metros por segundo e também tendem a diminuir a sua taxa de atividade em períodos de precipitação. No momento de precipitação. A dispersão, como eu já falei anteriormente, está intimamente relacionada com a velocidade do vento. O desenvolvimento larval está muito relacionado com a temperatura e umidade, ou seja, quanto maior a temperatura, mais rápido será esse desenvolvimento larval. E também, quanto maior a umidade, mais rápido será esse desenvolvimento. A sobrevivência dos adultos está relacionada também com a temperatura e com a umidade. Né, em ambientes de climas temperados, essa sobrevivência dos adultos é reduzida e em ambientes com uma temperatura muito elevada e baixa umidade, essa sobrevivência também é reduzida. Por quê? Porque a baixa umidade e alta temperatura irão causar a dissecação dos insetos, ou seja, eles vão secar. E aí eles não resistem a esses fatores, nessas condições. A sazonalidade está muito relacionada também com a sazonalidade dos surtos das doenças, né? Ou seja, esses surtos tendem a ocorrer
nas épocas em que há um pico da abundância desses insetos, dos culicoides, e esse pico ocorre geralmente no período mais chuvoso do ano, né? Nesse período chuvoso, aumenta a quantidade de criadouros e, consequentemente, aumenta também a abundância. Todos os fatores acima citados, quanto maior a taxa de atividade, a menor taxa de dispersão, o desenvolvimento larval mais rápido, a sobrevivência dos adultos durante todo o ano vai resultar em uma alta abundância desses dípteros em determinado local. Eles possuem uma importância médica veterinária em locais onde o seu pico de atividade é muito alta. Esses insetos, eles causam um grande incômodo, eles podem ser verdadeiras pragas, né, desestimulando o turismo, atrapalhando atividades do campo. E essas picadas, elas podem causar lesões dolorosas. Elas são dolorosas e elas apresentam assim uma certa ardência devido às proteínas existentes na família, na saliva das fêmeas, principalmente nas fêmeas de culicoides. E essa ardência, essa sensação de queimação, ela pode durar de alguns minutos até algumas horas. Isso depende muito de uma questão de hipersensibilidade. Há pessoas que apresentam uma maior hipersensibilidade a essas picadas, outras pessoas não. Então, essas picadas podem causar lesões dolorosas e também reações alérgicas, não só aos seres humanos, mas como também em animais. E além disso, os culicoides estão envolvidos na transmissão de patógenos, como nematoides, protozoários e principalmente arbovírus. Existem mais de 50 arbovírus isolados de espécies de culicoides. E essa tabela mostra muito bem a diversidade de espécies relacionadas na transmissão de arbovírus, né? São espécies e cepas de arbovírus de interesse médico e veterinário transmitidos por culicoides, e essas espécies pertencem a várias famílias de vírus, como vemos aqui, família Peribunia viridae, na qual está presente o vírus Oropouche. E outras famílias também, outras espécies de vírus transmitidos por culicoides. Essa lista, como nós podemos ver nessa tabela, é bem extensa. E aqui nós temos o vírus Oropouche, né? Como foi falado anteriormente nas outras palestras, é um vírus endêmico da América do Sul e da América Central, né, que já tem causado vários surtos, várias epidemias no Brasil e também em outras regiões da América do Sul. Ele foi isolado pela primeira vez no Brasil a partir do sangue de uma preguiça que foi encontrada às margens da rodovia Belém-Brasília na época da sua construção, em 1960. Esse ciclo de transmissão ocorre em um ciclo silvestre, né, onde ele é mantido por vertebrados como macacos da espécie Calitrix penicillata, Bratypus tridactylus e Sapajus aluata, também roedores do gênero Proeschimus e aves selvagens. Né? Esse ciclo silvestre ele não está totalmente esclarecido, porém já foram isolados o vírus Oropouche de duas espécies, de Aedes aegypti e Coquiletídea venezuelensis. Então, essas duas espécies aqui
são propostas como as possíveis vetores desse vírus no ambiente silvestre. Já no ambiente urbano, nós temos os culicoides paraenses, apresentado nessa imagem aqui, como o principal vetor, e também o Culex cricfaciatus. E como fazer esse controle desses vetores de espécies de culicoides? Existem quatro tipos que serão citados aqui, quatro tipos de controle. O controle químico, que é feito com o uso de repelentes, inseticidas, larvicidas e adulticidas. Também existe uma substância que é chamada de DEET, que ela pode ser usada em roupas e ela tem uma ação repelente. Também, outra forma de controle é chamada de controle biológico. Esse tipo de controle ele é pouco estudado. Existem alguns estudos e ensaios usando nematoides e fungos, e esses organismos eles são usados para reduzir a emergência de adultos. O controle cultural também é uma forma de controle, por isso é importante saber a biologia e a ecologia dos culicoides para saber em quais locais eles se encontram, e assim fazer a manipulação desse habitat, né, a movimentação do solo, dos solos alagados, a remoção de frutas em decomposição. Uma forma também de controle cultural é a utilização de mosquiteiros ou telas, lembrando que os mosquiteiros comuns utilizados para evitar o contato com insetos da família Culicidae, eles não são eficazes para proteção contra os culicoides, porque eles são muito minúsculos. Então, eles passam pelas telas, pelos buraquinhos desses mosquiteiros. Então, é necessário que esse material ele seja bastante fino, as frestas sejam bastante finas para que não haja, para que o mosquito não ultrapasse, né? Os culicoides não passem por essa tela. A estabulação também é um método de controle cultural, né? Onde os animais eles serão alojados em ambientes, fechados, principalmente no horário de pico da atividade dos culicoides, né? Porque os animais eles atraem e eles mantêm a população de culicoides no ambiente em que eles se encontram. Outra forma de controle cultural também é o uso de vestimentas mais fechadas para evitar a picada do inseto, do culicoide. E, por fim, um outro método de controle é o método de controle molecular, onde ocorre a alteração da composição genética ou da fisiologia do vetor para interferir na capacidade vetorial. Bom, sobre as considerações finais, nós podemos ver que os culicoides eles possuem uma importância médica, né? Possui também uma importância veterinária e por isso, devido ao seu potencial de contribuir para o surgimento inesperado de doenças, eles devem ser cuidadosamente pesquisados, né? Existem poucos estudos com culicoides, pelo que eu percebi, na região Nordeste, e conhecer a biologia, a ecologia dessa espécie, desse gênero, é fundamental para estar preparado para futuros surtos de doenças arbovirais. E é essencial realizar uma profunda pesquisa e vigilância sobre culicoides e o seu papel como vetores. Muito obrigada.
Sâmia, pela aula, né, sobre esses vetores, com tantos detalhes, né, tanta vivência. E, nesse momento, eu queria chamar todos, né, para compor aí essa tela, né, essa mesa virtual, e para iniciarmos as perguntas. Professor Carlos, o senhor quer começar com alguma pergunta? Bom, eu primeiro tenho que me render a minha admiração pela excelente apresentação dos três. Isso, o Instituto Evandro Charles mostra a sua importância fundamental para o país através dessa excelência de conhecimentos demonstrados aqui pelo professor Joaquim, professor Socorro, pela futura doutora Sâmia, com tanta profundidade sobre uma doença que é praticamente desconhecida do resto do país. Então, realmente é uma instituição estratégica e seus pesquisadores mostram o quanto essa instituição é fundamental e essencial para o controle de doenças emergentes, que certamente emergirão no futuro, né, professora Socorro? Como surgiu agora o coronavírus, outras viroses ameaçam se adaptarem pela capacidade de mistura, de recombinação do material genético e emergir no mundo. Então, o Belém mostra para nós, e seus pesquisadores mostram para nós, um conhecimento de uma qualidade inestimável. Eu realmente senti falta, professora Socorro, da tecnologia de produção de testes específicos de rápida duração, de rápido reconhecimento para esses vírus aí, né? Ainda mais quando se faz testes em massas durante epidemias, como foi de Zika, de chikungunya, e agora de Oropuxa, ameaça do Maiara, dengue, etc. Então, é febre amarela. Então, tudo é muito difícil a gente fazer isso. Mas as tecnologias de biologia molecular hoje, tecnologias que amadureceram bastante na epidemia de coronavírus, mostram que o futuro de se chegar a testes específicos para cada um desses vírus está próximo, né? E sugerem que realmente o Evandro Chagas possa se adaptar e utilizar essas tecnologias, adaptando para os nossos arbovírus, né? De várias origens, tanto de flavivírus, togavírus, bunhavírus, alfavírus, como foi dito aqui dentro também. Enfim, nós temos aí um mundo de coisa pela frente e temos também que, em algum momento, nos aproximarmos da clínica. Evidentemente, como instituição de pesquisa, não vai servir a clínica. Nem os LACENs, que mandam amostras para o Evandro Chagas, tem instituição, tem o tempo real do diagnóstico clínico, né? Na verdade, essas instituições devem ajudar a prover testes diagnósticos o mais rápido possível para serem utilizados na periferia ou nas instâncias clínicas para o diagnóstico em tempo real, né? De um paciente com febre que possa vir a ter dengue, o coronavírus, etc. Mas fica aí esse lembrete, professora, de aproveitar os conhecimentos adquiridos na epidemia de corona para a gente se apropriar das tecnologias que evolveram, né, de biologia molecular para plataformas rápidas e utilizar eventualmente em alfavírus. Gostaria de saber quais são seus comentários sobre isso daí. Professor Joaquim, o senhor deu aí um show de biologia. Isso me lembra meu passado de estudante de medicina, indo para o interior de Goiás e da Bahia, estudando Histozoma Massone, doença de Chagas, contando barbeiro dentro de casa, né? Mas que acabou resultando, um conjunto de conhecimentos que resultaram na extinção do teratoma em festas no território nacional e o controle da doença de Chagas e transmissão vetorial aqui no país. Então, com certeza, suas contribuições vão ajudar nessa direção, no sentido de se entender a biologia dos colicoides, né, dos seropotamídeos, eventualmente de mosquitos, que não parecem importantes, né, e, portanto, não são uma ameaça tão grande para o país a curto prazo. São muito mais comuns as muriçocas, os carapanãs,
do que os culicoides, pelo menos em ambiente urbano. E, finalmente, a Sâmia, você tem que defender sua tese agora, porque você sabe tudo já. É um espetacular a sua abordagem de ecologia das doenças, mostrando a importância da intimidade da biologia dos vetores, e que, como o professor Joaquim mostrou também, da aproximação com o ambiente urbano, né? Eventualmente, essa biologia, na medida que as cidades avançam, né, sobre o campo, que o campo é expropriado pela produção de alimentos de exportação, né, podem colocar em risco, através da adaptação desses insetos a ambientes mais antropomórficos, digamos assim. Então, eu tenho mais esses comentários a fazer, gostaria apenas que a professora Socorro comentasse alguma coisa sobre inovações de teste de biologia molecular para o diagnóstico de arboviroses, especificamente de Europoxia. Obrigado. Obrigada, professor, pelas gentis palavras, muito grata. O que nós temos? Nós temos um arsenal de ferramenta realmente molecular e de fazer coisas fantásticas, né? Nós temos, podemos fazer sequenciamento genético, clonagem, enfim. Mas o que ocorre? Há pelo menos duas questões aí que nos levam a pensar um pouco mais em termos, num tempo talvez não tão breve, essa ferramenta disponível para o Europoxia. Na verdade, ela já existe, né? Nós já fazemos. Né? Esses estudos todos que estão publicados utilizaram a ferramenta molecular, né? Sequenciamento genético, RT-PCR, enfim. Mas o que ocorre? É difícil o paciente chegar na fase em que a gente tem a oportunidade de isolar ou detectar genoma, né? Essa é uma questão. A outra é que o vírus Europoxia, por ser trissegmentado, ele tem três segmentos, as ferramentas moleculares precisam identificar o vírus nos três segmentos. Então, por exemplo, alguns anos atrás, a gente fazia o PCR convencional, onde a gente utilizava só um segmento do vírus. E, com o passar do tempo, nós percebemos que isso não era mais possível. Por quê? O vírus que foi identificado em Arinos, em Minas Gerais, um dos vírus que hoje é chamado vírus Perdões, ele foi primeiro identificado por biologia molecular e nós também isolamos o vírus. Então, quando a gente fez a detecção, saiu como identificado como vírus Europoxia. E aí resolvemos fazer o sequenciamento genético, onde a gente fez o sequenciamento completo do vírus, pegou todos os segmentos, e a gente foi descobrir que não era o vírus Europoxia, que era um vírus novo, onde existiam dois fragmentos do vírus Europoxia e um fragmento de um outro ortobuniavírus. Então, existe essa particularidade com relação ao vírus Europoxia. E, de fato, nós temos hoje no país várias instituições fantásticas, não só o IEC, mas a Fiocruz e vários grupos de pesquisa dispõem de ferramentas de tecnologia de biologia molecular que é possível fazer a detecção de várias arboviroses. Mas para o vírus Europoxia, a gente tem essas particularidades, né? Que além da questão do tempo, que é comum às outras arboviroses, é essa questão do segmentado. Então, hoje nós utilizamos uma ferramenta molecular, um PCR em tempo real, que foi desenvolvido e o Instituto participou junto com o Felipe Naveca, que é lá de Manaus, trabalha junto com o pessoal da Fiocruz, que é o que a gente tem utilizado. Mas a gente tem um protocolo que está sendo adaptado também para ver se a gente otimiza isso e torna uma ferramenta mais viável. E a gente sabe também que, em larga escala, a ferramenta molecular ainda é caro para que as unidades da ponta, que eu digo, que são as primeiras que recebem os lacentes, tenham em grande quantidade disponíveis para fazer o seu diagnóstico. Então, acho que a gente tem um pouquinho a caminhar ainda aí nessa questão do diagnóstico. E, infelizmente, a gente não tem teste comercial disponível em larga escala, que é quando vão chegar a maioria dos pacientes com tempo disponível, principalmente os casos neurológicos, né, que eles se apresentam com
20, 30 vezes mais dias após o início dos sintomas. Infelizmente. Muito obrigado. Professor, acho que não falei o que eu gostaria de ouvir, mas... Posso fazer uma colocação bem rápida? Eu acho interessante, foi até no início da fala de Socorro, e tem um pouco a ver com o que você falou, né? Quando a Socorro falou da questão de casos em grávidas que levaram, talvez, a abortos e tal, me lembrei de uma aula da Sâmia, que ela deu na pós-graduação, na qual ela fala de doenças veterinárias transmitidas por culicoides e que causam abortos em animais de criação. Entre eles, o Blue Tongue, que já foi detectado aqui no Brasil, causa aborto e malformação. Isso nos leva ao conceito de quê? On health. Esses vírus podem dar salto entre espécies. Perfeito. Então, esses vírus que causam doenças em animais de criação e são transmitidos por culicoides, que são muitos, causa doença na África, causa aqui no Brasil, causa doença, ele pode dar um salto. Aí você vai ter outro problema, como você falou. Lá no Evandro Chagas, nós pesquisamos um arsenal de arbovírus que a maior parte das pessoas nunca nem ouviram falar. A gente trabalha com arbovírus que, quando você faz experimentação em animal, mata em 2 dias com hemorragia. A gente tem outros arbovírus que a gente está pesquisando aí, então é necessário fazer também essa pesquisa de base com esses vírus que não têm ainda uma grande importância, né? Não causa epidemias, mas que você tem que pesquisar, fazer análise genética, porque nunca se sabe o futuro. O homem está invadindo o ambiente silvestre e vai estar exposto a esses vírus. Então, é um trabalho importante que também precisa de subsídio, né? A gente sabe que aqueles vírus que estão em voga, estão causando epidemias, eles sempre têm um financiamento maior. E aí a gente está lutando com o trabalho de pesquisa de base, né? Uma curiosidade sobre o Ouropox é que, por exemplo, nós fazemos técnicas sorológicas, in-house, que a gente chama. A gente produz nossos insumos para poder realizar as técnicas. Então, a gente produz o nosso antígeno. E o vírus Ouropox, a gente não consegue produzir o antígeno dele em camundongo, que era o método que a gente tradicionalmente faz para a maioria dos vírus. Por quê? Porque ele mata toda a colônia, todo mundo. Ele mata camundongo, ele não consegue. A gente consegue em hamster, mesmo assim, tem que tomar cuidado com a dose infectante que a gente vai utilizar, porque senão ele também mata. Inclusive, alguns estudos experimentais, esse, inclusive, com grávida, a gente está fazendo em hamster, né, que é um modelo que bom, tem se mostrado para estudo de arbovírus, e que na dose menor pode até matar, mas demora um pouco mais de dias, a gente consegue fazer a observação dos eventos, digamos assim. É muito importante, eu acho que esse lembrete da One Health é fundamental, porque a gente faz experimentações em animais filogeneticamente distantes, como roedores, por exemplo, como dogs em laboratório, às vezes com cepa bem definida, e deixa de ver os animais que estão ao lado da gente adoecendo sem examinar e sem extrair informações para os seres humanos. A leishmaniose é um exemplo disso. É como se os humanos e os cães existissem em planetas diferentes. O conhecimento de um não é aplicado ao conhecimento do outro. O seu comentário, professor Joaquim, foi muito pertinente em relação a gente abrir os olhos para o conceito de One Health e aí sim colocar recursos. Porque é daí, dessa integração das espécies, da invasão dos seres humanos, que vão emergir as futuras epidemias. Nossa, grande discussão. Meninas, temos perguntas aí no chat? Vamos adicionar aqui. Em quais espécies de animais tem sido detectado o vírus Ouropox no Brasil, fora da região amazônica? Liliane Chagas. Bom, ele tem sido isolado de macacos, de roedores e de aves selvagens. Certo. Obrigada, Liliane. O vírus se limita, em média,
quantos dias no organismo da pessoa? E em caso bifásico, existe evidência da segunda manifestação ser mais grave que a primeira? O André Castro pergunta. Vamos lá. É, em média, o vírus fica, a gente considera em média 5 dias, mas o que a gente observa normalmente, que é no ser humano, esse período de viremia, ele não se estende muito. Então, geralmente, 4 ou 5 dias. E em casos bifásicos, sim, pode ser que a segunda fase da doença seja mais severa. Por exemplo, nesse surto que a gente detectou de 2017 e 2018 na região metropolitana, um dos casos neuroinvasivos, né, com comprometimento neurológico, ele começou o desenvolvimento do quadro neurológico na segunda fase da doença, né, quando houve a recorrência na segunda fase. Então, por isso que é importante o acompanhamento do paciente desde o início até o final da segunda fase, porque realmente pode ser que na segunda fase ocorra uma manifestação mais severa, como que no caso do Oropoxa, que a gente mais conhece, é a questão neurológica. Mas ainda é uma doença que pouco se conhece dela, né? A gente tem estudos aí para tentar elucidar muito mais coisas a respeito dela. Doutora, eu tenho duas perguntas, acho que é para você mesmo. É, você disse que tem 4 genótipos, né? Que na região amazônica o genótipo 4 que circula. Isso também ocorre em outros estados, que já foram detectados a febre oropoxa? É o mesmo genótipo? Na verdade, no Brasil circulam os 4 genótipos. Tá? Os 4. Sendo que, na região amazônica, a gente tem a detecção dos 4 genótipos, mas o genótipo 4, porque foi identificado, genótipo 1, 2, 3 e 4. O 4, curiosamente, só foi detectado no Amazonas, no estado do Amazonas. Mas a gente tem, por exemplo, o genótipo 3, que foi encontrado em Minas, né? Em Minas Gerais, que foi a partir de um primata não humano que foi para investigação de febre amarela e acabamos identificando como sendo o Oropoxa. Uma coisa que é interessante também, é só para lembrar que não necessariamente todos os animais infectados com o vírus Oropoxa vão sucumbir, vão evoluir para óbito, como o Joaquim bem colocou. Tá? Então, a dispersão dos genótipos, ela não é ainda homogênea no país, mas porque a gente talvez ainda não tenha procurado o suficiente, né? Mas na região amazônica a gente encontra os 4. Não há uma geografia específica para cada genótipo. E em relação ao grupo de risco, tem um perfil ou a febre oropoxa pode acometer diferentes pessoas? Diferentes situações e casos mais graves, debilitantes ou com sequelas pós-cura, também tem um perfil de pacientes? Sua pergunta foi bem interessante, principalmente por conta das sequelas. A gente até então sempre relatou que os casos de Oropoxa não deixam sequelas. Alguns podem demorar a melhorar, né, os casos neurológicos, mas eles não deixam sequelas. Porém, esse último paciente que a gente acompanhou, em 2018, ele demorou muito para voltar à sua normalidade, né, com desorientação, pequenas coisas de cunho neurológico, mas que demorou. Então, ele acabou não ficando sequelado, mas ele demorou bastante a ter o seu retorno à normalidade. Era um paciente rígido, bem, então a gente não tem essa relação, essa resposta ainda, não é que não exista, é que a gente ainda não tem estudo clínico conduzido que possa repassar essa informação. Mas, pelo que a gente sabe das outras arboviroses, o que, que a gente tem? Normalmente, comorbidade, condições de base, predispõe à severidade. Normalmente é assim. Pode ser que o proposto também seja verdade. Não é? Então, como eu disse, a gente tem um caminhar aí ainda para descobrir algumas coisas sobre o Oropoxa. Certo. Professora, deixa eu completar um negócio interessante aí que a Socorro falou.
O Oropoxo, né? Até então, ele é um vírus que ele não causa tanta severidade, só que a gente está vendo alguns casos neurológicos. Lembrar que ele é um vírus de RNA, ele sofre mutação, então pode ser que a qualquer momento você tenha casos graves, como já ocorreram casos neurológicos graves com dengue. Uma história que ela contou interessante, ela me corrige se eu estiver errado. Acho que esse caso do primata lá em Minas, foi um primata que ele foi encontrado sentado no banco da praça, sentado no banco da praça. Aí foram lá, pegaram ele e mandaram, né, depois que ele morreu, mandaram as amostras para a vigilância de febre amarela. Então, se nós fôssemos nos deter apenas em fazer o exame de febre amarela, a gente ia dizer, olha, não foi febre amarela e morreu de outra causa. Mas por isso que é importante você fazer uma vigilância de arbovírus. Então, não deu febre amarela, olha, foi dar oropoxo. Então, quando você tem a ferramenta e você consegue fazer uma vigilância ampla, você acaba achando coisas em regiões que você jamais iria achar que iria achar, né? Por exemplo, pensando em febre amarela, e não era febre amarela, era oropoxo, em primata. Esse é um sonho nosso, viu, Verusca, professor Carlos? É um sonho que a gente consiga trazer para a vigilância, não é para o Instituto, não, é para a vigilância nesse país, ferramenta que possa fazer esse monitoramento. Então, a gente tem alguns testes em desenvolvimento lá moleculares que possam fazer um screen, como a gente faz com sorologia pelo teste de IH, onde chega uma amostra suspeita, um óbito humano ou um óbito de animal, e a gente possa passar pente fino, digamos assim, e identificar, e não simplesmente pela suspeita a qual o animal chega. Esse é um sonho que a gente vem batalhando já há alguns anos e gostaríamos muito de conquistar, de ter essa ferramenta para poder mostrar por que que acontece. As coisas ficam debaixo de um tapete, não é que elas não existam, a gente simplesmente não está enxergando porque a gente não tem a ferramenta adequada para fazer essa busca. E assim, a gente tem essa possibilidade de fazer a Fiocruz, mas na verdade as coisas não começam com a gente é o final da linha, né? Quando chega na gente, o início vem mais na frente, então a gente tem que dar suporte para quem está na linha de frente ter essa ferramenta. Então esse é um grande sonho nosso de trazer para a saúde pública ferramentas que possam fazer tanto de forma virológica, quanto de forma sorológica, esse screen, no momento que chegue pelo menos para os arbovírus, que chegue a amostra e a gente possa jogar num teste que ele seja capaz de dizer, olha, não é isso, mas é esse aqui. Isso seria fantástico. Só me permita mais um minutinho para falar dessa importância que é muito interessante para vocês que estão trabalhando com isso, e até por quem tá assistindo, né? Eu me lembro que eu fazia, a gente fala assim, respondia ofício dos estados. Então, eu tinha alguns estados que eu verificava a ficha do paciente. E a Socorro ficava meu apoio, aí a gente trabalhava junto. Como ela, nossa pesquisadora e médica de lá, a ficha do paciente vinha. E eu me lembro que chegaram alguns casos de Goiás, na época do chikungunya, caso com dor articular e tal. Aí a gente olhou a ficha, repassou para a Socorro, olha, nesses casos aqui as pessoas todas moram em ambiente rural, é no sítio tal, é na fazenda tal, é no retiro tal. Olha, a gente vai mandar fazer chikungunya, mas mande também para Maiaro. E foi o que deu Maiaro, não deu chikungunya. Por isso que tem que ter esse olhar clínico mais apurada e também pensar nas outras possibilidades. Porque talvez se a gente fosse seguir apenas a solicitação do Estado, né, a gente não tivesse descoberto Maiara em Goiás. Não, Maiara só tem aqui na região amazônica, não tem no Centro-Oeste. E que foi um então, grande achado naquela ocasião. Como a Socorro diz, tem muita coisa que fica debaixo do tapete por falta de ferramentas, né? A maior parte das vezes, né, o Estado não tem aquela ferramenta para ir pesquisar outras coisas. E daí a importância do Evandro Chagas, que justamente está olhando debaixo do tapete.
Verdade. E eu fico pensando da necessidade de ter pequenos polos, né, com uma certa infraestrutura, até mesmo para desafogar esses grandes centros, como o IEC, como a Fiocruz. A gente é muito dependente, né? Então, assim, um olhar de gestão, né, para estados onde a dependência é muito alta, como nós, por exemplo, né, que temos habilidades, competências aqui, mas a gente é muito dependente de vocês, né? E vocês atendem todo o universo, né? Não só o Pará, mas também o Norte, e é uma referência. Então, assim, acho que a gente precisa também começar a pensar, a andar um pouco mais sozinho, com esse olhar, não só no diagnóstico pontual, mas no olhar pensando aí, né, na convivência com todos esses arbovírus, né? Que eu tenho uma suspeita, né, por exemplo, que a febre ouroposto foi descoberta em função da febre do Nilo, que deve ter chegado para vocês aí para a realização do diagnóstico em função do quadro neuroinvasivo, né, como é que nós temos casos humanos, e aí vocês investigando chegaram à conclusão da febre ouroposto, né, do vírus ouroposto. Então, acho que a gente tem capacidade de começar a pensar nesse caminho aí um pouco, né, mais sozinho. Vamos tirar a rodinha da bicicleta. Acho que o IEC tem como nos auxiliar nisso. Professora Verônica, deixa eu fazer uma pequena correção aqui, desculpe, mas, na verdade, nós temos que fazer tirar o chapéu para o professor Marcelo Adriano, aqui em Teresina, inclusive defendeu a tese aí com vocês sobre viroses neuroinvasivas, porque ele montou um sistema de vigilância aqui em Teresina, é primoroso. Maravilhoso, professor. É por isso que eu disse que a partir desse trabalho dele que provavelmente ele achou esse. Nós fazemos o diagnóstico de encefalite do Nilo Ocidental aqui em Teresina, que foi a razão da tese dele aí, e agora, com esse sistema montado, identificar o ouroposto. Ele é muito cuidadoso, foi meu aluno também de mestrado, e participei da banca dele aí em Belém. Inclusive, nós nos encontramos, né, professora Socorro, nessa ocasião aí em Belém. E realmente, se o país tivesse esse mesmo olhar, né, esse mesmo sistema de vigilância, de os médicos, principalmente, estarem preenchendo, professor Joaquim, doutor Joaquim, as fichas clínicas de forma adequada, eu imagino o que chega para vocês aí, as fichas, às vezes, sem nenhuma informação, porque os médicos não têm o hábito, ou não têm a cultura, ou não têm o dever de preencher as informações clínicas que são absolutamente fundamentais para o diagnóstico laboratorial, né? Para fazer as referências, como a professora fez sobre a descoberta do Maiara em Goiás, né? Então, mas tudo diz que nós temos que nos integrar realmente, professora, e sem dúvida nenhuma, o Instituto Evandro Chagas é um parceiro não só da logística de diagnóstico rotineiro nos LACENs, mas também será um parceiro nosso de pesquisas avançadas no grupo aí do que você dirige. O grupo de agravos emergentes transmitidos por vetores. Você sabe, no nosso tempo, mas só rapidamente, esse é um outro sonho nosso. Há muitos anos a gente vem batalhando junto à rede Sistema Nacional de Laboratório de Saúde Pública para que essa rede ela precisa ser muito forte. E a gente só consegue ter uma rede forte se a gente fortalecer as bases. E as bases são os LACENs. E os LACENs têm, sim, capacidade de fazer... quem faz diagnóstico de dengue, faz diagnóstico de chikungunya, faz de maiara, faz de ouroposto, porque as ferramentas, elas são as mesmas. O que vai mudar são os insumos. Nós já capacitamos muitas vezes os LACENs para fazer o in-house. Só que o que acontece? O Elisa in-house, ele gasta mais tempo. E aí, se optou por quê? Kit, porque o kit, ele é
mais rápido, ele otimiza, né, vários recursos, só que os kits não permitem, por exemplo, fazer o teste sorológico para LCR, eles não estão padronizados. E aí a gente começa a cair naqueles viés, ah, não, quem faz só LCR? Aí começa a contar no dedo. Então a gente não consegue, nem nós, cumprir o nosso papel enquanto laboratório de referência, nem a ponta que consegue ter a resposta como gostaria, porque a vigilância precisa de resposta como? Assim, para tomar ação, não é verdade? Mas quando a gente não tem, que a gente está na dependência de centros muito focalizados, a gente não vai ter essa resposta rápida, não é porque a gente não queira dar, porque a gente não consegue, né? A gente não consegue, então isso é importante. Né, os LACEIs podem se fazer, vocês têm uma capacidade aí, o Marcelo estruturou de uma forma fantástica a questão da vigilância, o que precisa? A ferramenta para complementar a vigilância, que é o diagnóstico. Tem como fazer? Tem, vamos treinar o LACEI para fazer o ELISA, que vocês fazem o LCR, e vocês vão ter, assim, ferramenta fantástica. É o ideal? É a melhor? É, que otimiza o tempo? Ainda não é, porque a gente ainda não tem. Né? A gente ainda não tem kit para fazer teste de LCR. Mas isso é só assim, uma pontinha das questões que envolvem todo esse cenário, que é muito complexo, mas é um sonho que a gente tem de fortalecer toda a rede nacional para que cada região desse país, cada estado, tenha condições de dar essa resposta ótima e rápida para vigilância. É, o papo tá bom, né? Ultrapassamos aí o limite, estou encantada, audiência boa, alta, né? É, gostaria de continuar aqui respondendo perguntas e levantando questionamentos, aproveitar sobre tudo que vocês têm para oferecer, mas já vai dar 10 horas, né? 15 para as 10, então eu vou passar a palavra para cada um de vocês para finalizar, e o CEATEM só tem a agradecer não só a disponibilidade, o bate-papo de hoje, como a parceria de sempre, né? Eu já conheci o Joaquim em função de outras atividades envolvendo a entomologia médica, mas ele trouxe hoje, nessas últimas conversas, né, duas preciosidades que agora viraram minhas amigas, a Sam e a Socorro, e aqui ninguém solta a mão, não, encostou, a gente gruda, e o CEATEM quer manter, né, essa parceria, né, e aprender muito com vocês, e conte conosco o que for necessário. Então, eu passo a palavra para vocês, para finalizar e a gente encerrar. E as outras perguntas do chat, quem quiser mandar por e-mail, a gente encaminha para eles e depois a gente repassa para vocês, tá? Desculpa, mas é porque a hora, né, está aí chegando, batendo na porta. Então, doutora Socorro? Então, eu gostaria de agradecer a todos que prestigiaram o evento, ao CEATEM, a pessoa do Dr. Carlos, né? Um prazer imenso a você, Verusca, né, a Universidade de Piauí. A gente tem uma relação já de algum tempo, né, desde que o Marcelo, eu falei para o Marcelo que eu já quis roubar o Marcelo de vocês, que ele não é, que ele não vem, está amarrado aí. Mas, enfim, agradecer pelo papo que eu estou. Me ponho à disposição para as perguntas no chat, pode enviar para o meu e-mail ou para o meu direct no Instagram, que a gente responde. E estamos à disposição, se precisar, contem conosco. Obrigada. Bom, eu gostaria de agradecer, pedir desculpa que eu falo muito mesmo, e complementando o que a Socorro falou, a gente tem hoje a ferramenta da biologia molecular, mas a gente tem que ter muito cuidado com essa ferramenta. Como ela falou, às vezes você tem que fazer o sequenciamento completo para dar um diagnóstico certo, né? Eu vou gastar 30 segundos aqui só para a gente fazer umas coisas que eu anotei, né? Existem aves infectadas, existem artigos com a lista dessas aves por sorologia, tá? Existem casos urbanos, sim, de ouroposto. Belém, Manaus, tem vários casos relatados. O Culex quinquefaciato
pode se tornar um perigo, ele é um vetor urbano também, nós temos isolamento dele, tá? Fora da região amazônica, como a Samia disse, nós temos Calitrix, né, primatas e outros, né? O macho do Ceratopogonidae, ele nasce primeiro porque ele tem que girar a genitália, isso leva 24 horas, ele nasce primeiro do que a fêmea. Co-infecções. Existem casos de co-infecção, mas a gente só consegue detectar por metagenômica, tá? Porque sempre um vírus se sobressai ao outro no momento da transmissão. Quando você tem co-infecção, sempre um vai chegar em maior quantidade na glândula salivar. Então, não é tão fácil. Isso você detecta muito em mosquito, tá? Inclusive, o surgimento de novos vírus, possivelmente, ele se dá nos mosquitos, porque eles não têm sistema imunológico de memória. Então, pode dois vírus da mesma família co-infectar, né? Utilizar a mesma maquinaria da célula, e na hora de encapsular o vírus, ele englobar segmentos dessa mesma família. É isso. Obrigado. Pô. Samia? Bom, gostaria de agradecer a todos os presentes. Gostaria de agradecer a doutora Verusca, ao doutor Carlos, ao Joaquim, que me indicou, né, para dar essa palestra. Espero ter contribuído com os meus conhecimentos sobre culicoides. Também peço desculpa pelo contratempo imprevisto no slide. E me coloco também à disposição. Muito obrigada, boa noite. Boa noite. E para encerrar, o professor Carlos Henrique, então, dá uma boa noite final, professor. Pessoal, boa noite, está tocando o sino, um bom cochilo para todos, muito obrigado de coração. Boa noite.